Ela chegou.
Bom dia a todos, com as bênçãos de Deus, iniciamos mais uma audiência pública, cumprimentando aqui o vereador Neto Siqueira, vereador Zosmo, vereador Marco Sérgio, vereador Roberto Galvão, cumprimentar a secretária Dodinha, professor Fábio André, Marcelo Lapena, doutor Marcelo Lapena aqui presente. Doutor Márcio Pimentel, a imprensa, assessores, convidar para fazer parte da mesa a secretária de Cultura, Dolores Carmen. Convidar também doutor Marcelo Lapenda, procurador do município. Professor Fábio André, diretor executivo, Cultura. Pedir para que todos fiquem de pé para cantarmos o hino da nossa cidade. Quero pedir desculpa por ter atrasado um pouco e passar a palavra ao autor do ofício, o vereador Neto Siqueira, para fazer a condução dos trabalhos. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar o presidente, Danilo Mercadinho, a secretária de Cultura, doutor Marcelo Lapenda, professor Fábio André, vereador Zosmo, vereador Marco Sérgio, vereador Robertinho Galvão, doutor Márcio Pimentel, a equipe da Secretaria de Cultura, em nome do meu amigo Zeca, demais componentes e fazedores de cultura de Limoeiro. Eu queria inicialmente dizer que eu sou um defensor dos conselhos que Limoeiro compõe. E todas as vezes que vem aqui para a Câmara algum ofício, algum projeto para criar um conselho, professor, eu sempre digo que, após o conselho, eu defendo que exista um momento na Câmara para fazer as prestações de contas, né? A gente fica aqui dentro, trabalha aqui dentro, e muitas vezes as informações não chegam para os 15 vereadores. Chega para um, para outro, aquele que é da base tem um acesso maior, aquele que participa mais do segmento de cultura.
conforme o vereador Marco Sérgio, tem um acesso maior, mas eu acho importante ter um momento como esse para que a gente possa ter acesso a essas informações. E especialmente nesse tema de hoje, que é a questão da lei de Paulo Gustavo, ficou um certo alvoroço entre as pessoas que fazem cultura com relação a algumas contestações, Marcelo. Ah, fulaninho não poderia ter sido contemplado, eu deveria ser. Fulaninho ficou como suplente e eu não. E como tem esse debate, como tem essa questão, não estou dizendo que tem irregularidades, deixar isso bem claro, mas a gente viu importante, secretária, até esse momento aqui na Câmara, um momento para que fosse apresentado, não só para a Câmara, mas para a população, para quem faz cultura, quais os critérios, questão de transparência mesmo, para que a gente possa saber de fato o que é que está acontecendo. Então, a intenção da audiência é tão somente essa. Eu acho importante, presidente, a gente, após a explanação, eu já vi que vai ter aí um material para ser apresentado para todos nós, abrir a fala para algumas pessoas que têm dúvidas. Eu confesso que recebi diversas mensagens com dúvidas e eu dizia, eu não sei lhe explicar, né? Eu não vou poder me atrever a responder algo que eu não tenha informação. Mas a gente pode, após a explanação, fazer a inscrição de 5, 6 pessoas para poder fazer essas perguntas. A gente concede um tempo de 3 a 5 minutos para que a pergunta possa ser formulada e que a mesa possa responder e a gente poder esclarecer o máximo possível de informações. Combinado? Ok. Passo a palavra agora para a secretária, para que ela possa iniciar a apresentação. Bom dia a todos. Quero saudar, o presidente da mesa, Neto, vereador, os outros vereadores na pessoa de Robertinho, saudar a equipe da secretaria que se faz presente, toda a equipe da Câmara que está aqui, saudar o pessoal de terreiro, o povo de terreiro na pessoa de Pai Maciel, representantes importantes da cultura que a gente tem aqui no dia de hoje, Adilson, da Liga, nossa amiga Vânia, a presidente da AVCAP, nós temos aqui o pessoal de artes cênicas, não é, Rosângela, Marcos da Plataforma, saudar também componentes do Conselho de Cultura, Sérgio Murilo, Davidson, Aldo Nunes também, da música, com Davidson Danilo, todos que fazem a cultura, seu Badinho aqui, do Urso, tá certo? Se tem a imprensa presente, Gonçalves, toda a equipe, o controlador do município, e já antecipo que, na minha explanação, vou convidar, Pablo, que é também produtor e presidente da empresa Mata Cultural, e tem sido um grande colaborador em todo esse processo. Quem mais? Temos aqui Caio também, todo o pessoal de cultura. Dizer que a gente sabe de como é importante que esse processo aconteça de forma transparente, e por isso estamos aqui. Vou fazer uma fala objetiva, tá certo? Porque o assunto, de fato, ele requer que a gente tente antecipar para que todos consigam entender. A Lei Paulo Gustavo, ela é uma lei, nesse momento, que, embora nasça na pandemia, mas o seu intuito, ele é desenvolver o cinema nacional. Então, vindo de um fundo que é recolhido justamente para ser aplicado para a cultura, embora ela nasça na pandemia, o sentido dela para esse momento, ele é diferente da Aldir Blanc 1, que era de um auxílio emergencial, um socorro. Então, a grande preocupação da legislação é, além de ter um impacto na vida da comunidade cultural, é desenvolver o audiovisual. Por isso, a legislação, para quem conseguiu se debruçar, ela tem também outros instrumentos jurídicos, ela não pode ser aplicada de forma isolada. Então, nós temos a lei, temos o decreto, de regulamentação e o de fomento. E aí, 70% do recurso, um recurso histórico, ele deve ser aplicado no audiovisual. E 30% ele pode ser aplicado para as demais áreas. A gente está falando de um recurso histórico, é mais de
3,8 bilhões de reais investidos. E o município recebe um montante de 509 mil reais, onde 362 mil devem ser aplicados no audiovisual e 146 mil para as demais áreas. É importante que se diga que, estando presente nas formações, a Secretaria de Cultura participou de formações com o Ministério da Cultura, com a Secretaria de Cultura do Governo do Estado, bastante solícitos conosco, e também a CNM. E o apontamento da lei, ele traz para a gente que 95% ele já está pré-determinado na legislação e a lei é cumpra-se. Então, o que o município vai fazer é adequar a sua realidade dentro da proporção do que ele recebeu. O recurso que é de audiovisual, ele não pode ser remanejado para o de demais áreas da cultura. Como também o recurso das outras áreas da cultura, ele não pode ser repassado ou utilizado para o audiovisual. Dizendo isso, né, e dessa importância que a gente entenda que essa lei, ela tem um caráter de fomento, de desenvolvimento e não de auxílio, e que 95% já está predeterminado, a gente também pode verificar que a lei, além dela determinar o edital, quais os objetos que devem ser colocados para a população para ser trabalhado por meio de editais, chamamentos, prêmios. E ele já diz como é o objeto do edital. Então, por exemplo, no audiovisual, ele deve ser desenvolvido neste sentido, né, de documentários, webséries, curtas-metragens ou longa-metragem. Tudo isso já está determinado na legislação. E a regulamentação, através do decreto, também fortalece nesse sentido. Ou seja, o Ministério da Cultura colocou para os municípios editais que já estavam pré-formulados e o município iria adequar de acordo com a sua realidade do que recebeu em valor financeiro. E nós o fizemos, né? Temos uma empresa de assessoria, que é a Mata Cultural. Nosso amigo Pablo está aqui, que tem desempenhado um trabalho brilhante. E que, a partir deste modelo de edital, nós trabalhamos adequando à necessidade do município. Eu trouxe aqui uns registros, são de fotos, para demonstrar, durante esse processo, como aconteceu de forma democrática. Pode começar a passar aí, Gabriel. Em abril deste ano, nós convocamos a comunidade cultural para participar conosco de um momento de escuta sobre a Lei Paulo Gustavo. Nós tivemos a colaboração de dois conselheiros estaduais de cultura, que naquele momento fizeram a explanação e a gente dialogou com a comunidade na secretaria, em abril. Pode passar aí, Gabriel. Esse aqui, né? A escuta não está tão nítido, mas aqui a participação de toda a comunidade. Qual é a diferença da escuta para a consulta pública? Naquele momento era um diálogo rápido, uma explanação, né, sugestões, mas ela se dá por meio oral. Mas na frente a gente fez a consulta pública, conforme a legislação pede também, onde a gente estratificou a opinião da população. Pode passar, Gabriel. Aqui, o Conselho de Política Cultural de Limoeiro, a quem eu agradeço a presença dos conselheiros, né? Inclusive Rosângela também é conselheira. Na reunião do Conselho foi apresentado o Plano de Ação de Limoeiro. Esse Plano de Ação, ele é, na verdade, também hoje, de uma forma muito simples, muito didática, feita pelo Ministério, onde na plataforma, né, do TransfereGov, nós cadastramos o nosso município e aí nós descrevemos as metas. Metas essa que, pelo percentual que é estabelecido pela legislação, eu não posso alterar a meta que eu vou trabalhar no audiovisual. Então, nós sinalizamos, de acordo com o que a própria legislação, ela permite que o município peça, descrevendo aquelas metas, e aí a gente diz, olha, o município tem interesse de desenvolver. Esse plano de ação foi apresentado no Conselho de Política Cultural do município. O nosso conselho é bastante atuante, as reuniões acontecem, e é importante que eu diga que a legislação e também as notas técnicas e instruções normativas do MINC,
elas nos colocam o que pode ser trabalhado no conselho. Por que eu estou dizendo? Mas o conselho não é um órgão de fiscalizar realmente, mas não está acima da lei, não é verdade? E a legislação para esse momento, ela colocava aqui, se alguém que é artista ou produtor cultural, ele tiver um contato além do plano de ação, que seja sobre a elaboração do edital, ele ficava impedido de concorrer ao recurso, porque significaria que a gente ia estar ferindo a isonomia, a imparcialidade que deve acontecer na hora da apresentação do projeto. Então, tudo isso foi colocado no conselho. Os conselheiros fizeram uma fala muito pertinente, muito válida, onde eles consideraram que são artistas. A gente já sabe a dificuldade de que recursos com esse volume cheguem. Então, para esse momento, eles queriam concorrer também, tá certo? Mas aquilo que era possível e legítimo que fosse apresentado foi colocado a par no conselho. Tivemos o nosso plano de ação aprovado, e aí R$509 mil, né? E após essa aprovação, a gente já começou a realizar na secretaria momentos de formação. Foram mais de 3 momentos, com turmas lotadas. As turmas para esse momento não poderiam ser o auditório lotado, já que foi como que um atendimento quase que individualizado para a gente demonstrar como são, na grande maioria, os editais Funcultura, do Estado, e para que as pessoas estivessem prontas a fazer o seu projeto. A gente sabe da carência, da precariedade, muitas vezes, de que a gente não consegue interpretar o que está no edital. Então, a secretaria, através já dessa equipe de assessoria, que é nosso amigo Pablo, já começou a fazer esse momento de prepará-los para conseguir, na publicação do edital, fazer o seu projeto. A gente sabe que em outros municípios a gente ouve dizer do que acontece, que as pessoas não conseguem preparar o seu projeto e dependem de outras pessoas. E como isso dificulta, né? Porque o recurso já é parcelado de acordo com o nível do município. E aí eles já precisam ter que outra pessoa prepare. Então a gente precisa formar, entender como é o processo do edital. E essa escolha ela não é nossa. O edital estava como o formato que a legislação preconiza para que a gente cumpra e assim seja feito. Nesse momento, não é permitido o rateio. Não é permitido que a gente faça uma busca e divida pela quantidade de fazedores de cultura, porque o intuito da legislação é desenvolver o audiovisual. Então, aqui é formação, né? Com Pablo, esse foi um dos momentos, nós tivemos 3 momentos com turmas lotadas. E após, né, essa formação, a gente já recebeu o recurso. O recurso está vinculado ao nosso Fundo Municipal de Cultura, numa conta, né, específica para trabalhar o recurso de audiovisual e outra para as demais áreas da cultura. Pode passar, Gabriel. E em seguida... É porque é muita informação, minha gente. Eu falo rápido e grávida já estou cansada. Mas a legislação na LPG, nós temos literalmente, num dos artigos, falando para a gente que assim que acontecesse esse recebimento do recurso, deveria ser feita a adequação orçamentária. E eu vou colocar aqui, desde já agradeço, né? O quanto foram solícitos em caráter de urgência, através de um requerimento do nosso amigo Marcos Sérgio, fazer essa votação para que fosse realizada a adequação orçamentária. E aí nós fizemos conforme está na lei. Após essa adequação orçamentária, era necessário realizar consultas públicas, momentos públicos onde as pessoas pudessem opinar de como deveria se dar essa aplicação. E o que nós fizemos? Para esse momento, nós entendemos que era importante que fosse feito por segmento. Então, todos que participam do Cadastro Municipal de Cultura e que são fazedores de cultura, embora não estejam no cadastro, foram convocados e durante uma semana inteira, do dia 14 ao dia 18 de agosto, nós recebemos na secretaria. Naquele momento, a gente fez uma fala já, embasada na lei e nos decretos, de como deve se dar essa aplicação do recurso, e as pessoas puderam opinar de forma escrita, já que era uma consulta. E aí, pode passar, Gabriel. A gente recebeu audiovisual, artes cênicas,
Aqui eu coloquei, não dá para ver, mas a gente tem isso disponível, a ficha para consulta pública, onde os próprios fazedores de cultura, eles opinaram no quanto deveria ser o valor que eles iriam receber por meio do edital. Por exemplo, no artigo 6º, né, que fala sobre essa produção do audiovisual, no inciso 1, o que é que a gente pode considerar que no nosso município deve ser o montante para que os artistas recebam? E eu posso garantir que, após, né, essa consulta, nós fizemos um relatório. Esse relatório vai na nossa prestação de contas também, vai estar disponível, né, para o Ministério da Cultura conferir o relatório da estratificação do que foi dito. Então, os valores, eles não foram algo que nós fizemos de forma isolada ou impositiva, mas foi democrático, porque a gente teve essa consulta pública. Não dá para ver realmente, viu? Mas nós temos esse material que pode ser disponibilizado, inclusive a gente vai colocar no site também, do que foi estratificado dos artistas, dizendo para a gente quanto seria o valor. É importante que nessa fase, eu não quero me alongar, mas é importante que eu diga aqui, um dos critérios, e os nossos critérios, eles não vieram meramente da nossa vontade, mas eles estão na lei, e por isso eles apareceram no modelo do edital, que foi utilizado por nós, do Ministério da Cultura. Ele diz o seguinte, que nesse momento deve haver uma preocupação com o produto que vai ser feito para que ele tenha uma demanda. Se nós estamos falando de desenvolver o cinema nacional, de desenvolver o audiovisual, então eu não posso fazer algo que não tenha qualidade artística e que as pessoas não tenham interesse de consumo, porque aí o que é que a gente vai fazer? Vai ter um investimento de mais de 3 bilhões de reais aqui no município, né, de 500 mil, e as pessoas não vão ter interesse de acessar. Então, a gente não considera que a lei cumpriu com sua finalidade. Pode seguir. Aqui, ó, adequação orçamentária, né? A gente aqui falando sobre a participação, né, da Câmara nessa adequação e dizendo já desse processo como estava acontecendo, cumprindo com as fases que estão dentro da lei. Em seguida, a convocação da comunidade cultural. E pode passar, Gabriel. E nessa reunião foi lançado, né, os editais. Editais esses, como toda a regulamentação da Paulo Gustavo aqui no nosso município, que está disponível tanto no Diário Oficial dos Municípios, né, Serginho, como também no nosso site. A gente tem essas informações numa aba, tá certo? Onde cada fazedor de cultura ele acessa, e também na Secretaria de Cultura. Após o lançamento dos editais, a gente realizou também, pode passar, na Secretaria, um suporte para ler Paulo Gustavo. Aí você diz, mas não teve uma formação anterior? Mas a formação era dos editais em geral. A gente não poderia, naquele momento, passar editais de forma privilegiada para as pessoas que participassem. E agora, o momento na secretaria é de tirar dúvidas sobre os editais que já estavam disponíveis. Então, nesse dia, a gente teve também a casa cheia na secretaria e tivemos uma tarde e uma noite, onde a equipe de assessoria tirou dúvida dos fazedores de cultura a respeito dos editais, desta vez mais especificamente detalhada, já que estava em cima de editais que já estavam publicados. A comunidade cultural fez um apelo para que o período de apresentação dos projetos ele fosse prorrogado e foi atendido, né? A gente não consegue ainda avançar tanto, porque até então está faltando só a sanção presidencial, mas a gente tem até 31 de dezembro para realizar o pagamento. Então, esses prazos eles estão de acordo com o que a gente precisa cumprir também. Aqui eu coloquei, né, a transparência desse processo. Gente, a gente precisa entender que transparência, democracia, são palavras de ordem. Agora, dentro de um processo de editais, de uma regulamentação como essa, a gente não pode antecipar edital para pessoas, a gente fere a imparcialidade. A gente não pode antecipar resultado. E o processo de transparência, ele é esse. Esse rol de fotos que a gente colocou aqui
é para que as pessoas possam ver, de fato, como esse processo foi democrático, né, com as portas abertas. É, quem tem a oportunidade, eu não trouxe para aqui porque fica muito cansativo, mas quem fez a leitura da Lei Paulo Gustavo e o decreto que regulamenta, ele está em par de igualdade, né? A gente pode observar que é tudo isso que a gente viu, essa formação através de consulta, os editais, essa adequação do orçamento, os valores. Então, a gente não tinha como alterar aquilo que já está estabelecido pela lei. Eu vou encerrar aqui minha fala rapidinho, porque eu já vou convidar Pablo. Pablo, pode vir aqui um instante, porque para essa parte da publicação dos editais, Neto mencionou a situação dos critérios para que fossem avaliados. E essas exigências, Neto, elas estavam no edital, mas estavam no edital, visto que a própria legislação ela falava de como deveria ser estabelecido. Eu já antecipo, não vou tomar sua fala não, viu, Pablo? Mas que a legislação, ela fala nesse momento de fazedores de cultura que tenham um impacto na vida social da comunidade. Eu não estou dizendo que quem está suplente não teve esse mérito, né, e não faz isso na comunidade. Mas, para este momento, a preocupação da legislação é garantir que essa fazer cultura, enquanto indivíduo ou grupo, neste momento, ele precisava demonstrar que ele tem um impacto na vida social da comunidade. Pablo, pode vir. Pablo é o presidente, né, da Mata Cultural, empresa que elaborou os editais, e é também o presidente da comissão. Do currículo dele, é melhor que ele mesmo explane, porque é tão longo, mas ele é especialista em cultura pernambucana, tem feito um belíssimo trabalho aqui em Pernambuco, e vai falar para a gente dos critérios. Quer que eu abra o edital já? No... Eu posso falar dali, que eu vou... Pode. Oi, ok. Pois bem, obrigado, Dolores, pelo convite, a oportunidade de falar aqui, em nome da mesa, do senhor presidente. Também cumprimento toda a mesa, todos os demais presentes. Dolores me pediu para complementar a fala dela, que já foi tão, né, tão louvável e já nos deixou cientes do processo transparente, honesto e democrático que aconteceu aqui em Limoeiro. De antemão, elogio a participação da cidade na LPG, na Lei Paulo Gustavo. Eu participei de outros tantos municípios, estive presente em tantos outros municípios acompanhando a legislação, e Limoeiro certamente foi um dos lugares que viraram referências, referência para a gente no que se diz respeito à aplicação dessa legislação. O Ministério da Cultura voltou, e com o MINC, voltou também uma política pública de cultura ampla, nacional, com cerca de 10 bilhões de reais para ser executados apenas em 2023. Não à toa, em 2024 tem mais um montante de recursos gigante, e Dolores não falou, mas antes de ontem o município de Limoeiro já aprovou o PNAB, que é o Plano Nacional Aldir Blanc, que foi enviado por nós aqui e já foi aprovado. Então, já temos garantido o recurso do PNAB para 2024. Esse resultado saiu antes de ontem, e obviamente que vai iniciar, a posteriori, uma grande discussão pública para executar esse recurso, visto que tem agora mais demanda. Não é Aldir Blanc 1, é Aldir Blanc 1 somada, né? Visto que a gente tem que atender às necessidades do Plano Nacional Cultura Viva. Então, a gente está muito atento, tem uma Secretaria de Cultura muito atenta, junto com o jurídico da Prefeitura, muito atento a essa legislação que diz respeito à cultura e à política cultural nacional. Antes de ontem, a ministra, antes de entrar no assunto propriamente, a ministra Margareth Menezes nos chamou a atenção, né, de quanto esse momento é especial na história do país. Nunca houve um momento com essa grande quantidade de recursos e desse alcance, né, da política pública a nível nacional. Não à toa, em Pernambuco foi retomado o escritório estadual do Ministério da Cultura, e o coordenador desse escritório chama-se Nildomar, amigo nosso de Serra Talhada,
lá do Museu do Cangaço, Cabras de Lampião, e que está em diálogo pleno em todo o território estadual para que a gente possa melhorar o nosso alcance da nossa política pública. Né? Em relação à nossa comissão de avaliação, e Dolores me pediu para chamar atenção sobre isso, o edital deixava claro que, inclusive foi publicado há 3 meses atrás, né, em setembro, no final de setembro, o edital deixava claro que a Secretaria de Cultura poderia indicar, né, pessoas com notório saber, ou poderia fazer um chamamento público para se selecionar. Então, foi indicado pessoas com notório saber, que eu vou apresentar um pouco do currículo, e isso foi feito através de uma portaria. Né? Então, essa é uma informação pública. Eu queria chamar a atenção sobre as pessoas que compuseram essa equipe, né, e que te fizeram um excelente trabalho em torno da análise dos projetos que foram apresentados. Um deles é o Elinildo Marinho de Lima, que é doutorando e mestre em Ciências da Informação pela UFPE, é especialista em Gestão Pública Municipal pela Universidade Federal Rural, é especialista em Gestão Políticas Culturais pelo Observatório do Itaú Cultural, produtor cultural com ampla experiência em cultura e material patrimonial, patrimônio cultural e museus, foi técnico da Coordenação de Patrimônio Material da Fundarpe, atuou na Coordenação de Fomento e a Coordenação de Políticas Culturais da Prefeitura de Jaboatão, foi conselheiro de preservação do Patrimônio Cultural de Pernambuco e membro-presidente do Conselho de Políticas Culturais de Jaboatão, tendo forte experiência como parecerista em editais do Brasil inteiro, por sinal, nesse momento, é um dos avaliadores dos editais da Lei Paulo Gustavo da cidade de Olinda. A outra pessoa que esteve conosco foi o senhor Givanildo Clebson Mendes Ferreira, também doutorando e mestre em antropologia pela UFPE, museólogo na UFPE, especialista em museus pela Fundagem, integrante do Núcleo de Etnicidade e Antropologia da Universidade, é produtor cultural com ampla experiência e trabalho desenvolvido em Pernambuco, assessorou a criação de diversos museus, como o Museu do Mamulengo de Glória de Goitá, Museu do Maracatu Marius Pereira, é museólogo mestre oficial do MUSP, que é o Museu da Universidade Federal de Pernambuco, e também é idealizador do Fórum de Museus Independentes de Pernambuco, foi vencedor do 6º Prêmio Ayrton de Carvalho de Preservação do Patrimônio Cultural aqui de Pernambuco. Então, a gente tinha duas pessoas de alto quilate junto conosco nessa comissão, né, junto com a minha presidência. Não é recomendável falar de si, né, mas, assim, tem um pouco de experiência aí nos últimos 15, 18 anos em produção cultural. Viajei metade do país com espetáculos de teatro. Sou diretor de cultura em Vitória de Santo Antão. E a gente anda trabalhando bastante aí com esse assunto de política cultural nos últimos anos, tentando disseminar essa informação e dar importância de formar novos produtores culturais. Quando o Dolores apontou aqui as formações que aqui fizemos, raríssimas foram as cidades que tiveram a oportunidade de abrir um diálogo pleno, direto e permanente com os fazedores de cultura sobre essa política cultural chamada LPG. Nós fizemos, inclusive, aqui uma oficina de elaboração de projetos, um pessoal com a caneta e papel na mão, discutindo o que é uma justificativa, o que é um objetivo geral. Como fazer um orçamento para a cultura? Essas informações básicas, onde grande maioria não tinha sequer o mínimo de reflexão, foi oferecido de maneira pública aqui pela Secretaria de Cultura de Limoeiro. Eu me senti muito honrado de ter esse momento de visão. Eu, como professor historiador, estava ali de novo numa sala de aula, mas dessa vez falando dos editais de Limoeiro e de como a gente poderia formar novos produtores. Eu acho que esse é o maior interesse. Pelo menos é o meu grande interesse enquanto profissional da cultura, enquanto membro do Conselho Estadual de Política Cultural, é disseminar essa informação. A gente quer olhar para trás, depois da lei Aldir Blanc I, LPG, PNAB, a gente quer olhar para trás e dizer: formamos novos produtores culturais capazes de acessar recursos do município, do Estado e da União. Agora, o governo do Estado operou nada mais, nada menos, do que 100 milhões e 100 mil reais da Lei Paulo Gustavo. É muito recurso. Quando é que os nossos fazedores vão acessar também os recursos do Estado de Pernambuco?
faz parte do nosso dever enquanto secretaria nosso, né? Enfim, prestando serviço à secretaria, faz parte do dever das secretarias de cultura falar sobre isso também. E a gente fez um momento especial de formação sobre os editais da lei Paulo Gustavo do Estado de Pernambuco, fazendo com que os nossos fazedores de cultura também pudessem entender os editais do Estado, visto que a complexidade era bem maior. O Estado lançou 12 editais, né? Então a complexidade era maior e a gente prestou esse serviço aqui com muita tranquilidade. Eu queria seguir para outro assunto, que são os critérios de avaliação. Os editais, eles colocaram previamente quais eram os critérios de avaliação. E aí, nas minhas aulas, nos aulões, nas oficinas, o que eu dizia de mais importante, eu, na minha experiência de produtor cultural, quando se abre um edital, a primeira coisa que a gente precisa analisar bem direitinho são os critérios de avaliação. Porque é ali que vai te ajudar a pontuar ou não o teu projeto, visto que essa política de editais não é perfeita, mas ela é bem melhor do que a política de balcão, né? Então, a política de editais, ela realmente quer ver a qualidade do que você apresenta. Então, no edital de audiovisual, a gente tinha critérios, tem critérios de avaliação, que a comissão composta por nós, Elinildo, Givanildo e eu, avaliamos de maneira muito criteriosa, que um foi a qualidade artística, a qualidade do teu projeto, qual a relevância cultural dele. Grande maioria dos projetos obtiveram nota 10 aí. Tivemos grandes bons projetos em Limoeiro, não tenho dúvida disso. É aquela coisa, né? Estou suplente, me parece que ser suplente é uma coisa fora do normal, tirei zero. Não, eu, por exemplo, Pablo, estou suplente em um edital do governo do Estado com nota 9.2. Né? Agora, tiveram projetos que estão na minha frente, são tão bons quanto eu, né? Então, tivemos mais critérios de avaliação no audiovisual, né? Que foi mais criterioso, porque o recurso era maior e a gente tinha uma prestação de contas a fazer. Existem projetos a serem executados. Então, a qualidade e a viabilidade técnica. O teu projeto tem consistência nas ideias e informações? Ele coaduna com o teu orçamento? A grande maioria não, cerca de metade tiveram uma nota reduzida nesse critério porque esqueceram, por exemplo, de se atentar aos critérios de acessibilidade. É lei. Então, se eu vou botar um projeto de 30 mil, 10% eu tenho que reverter para acessibilidade. Então, o pessoal esquecia, às vezes, de coadunar essa informação no orçamento. Critério. 3, visibilidade e repercussão. Né? Ou seja, o que são contrapartidas sociais? O que é que a sociedade vai ganhar com a execução desse seu projeto? Esse seu documentário vai reverberar em quê? Essa sua oficina de audiovisual para estudantes da rede pública tem alcance, realmente? São quantas pessoas que vão ser atingidas com esses 20 mil que você vai receber? Eu estou dando exemplos. Isso são contrapartidas sociais. Então, muita gente também precisa melhorar essa reflexão, vamos dizer assim, a respeito da contrapartida social, porque isso é muito relevante em todos os projetos. E olha que tem editais que colocam maior peso nessa categoria. O nosso tem apenas peso 2. E, por final, o currículo, o proponente, né? Quem são os integrantes da equipe, quem é que está propondo essa proposta, né? Quem é que está requerendo esse recurso. Então, esses foram critérios lá do audiovisual que já estavam postos no edital. Isso não foi novidade, isso não foi inventado, né? Inclusive, esta redação foi proposta pelo próprio Ministério da Cultura e já estava no site do MINC há muito tempo, né? E aí a gente pode ver, não sei se o edital multicultural está aberto, os critérios de pontuação. O Dolores me pediu para falar sobre isso, por isso que eu estou focando nessa fala. Então, aí a gente também tem critérios de pontuação, visto que no multicultural, senhores vereadores, a gente tinha, pode subir, viu, aí, isso, aqui, critérios de pontuação, também estavam no edital. Diferentemente do audiovisual, você tinha que apresentar um projeto que ia ser executado para a sociedade, tinha uma contrapartida social. O edital multicultural foi um edital de premiação de trajetórias. Você tem sua trajetória, apresenta e ela é avaliada de acordo com os critérios e é pontuada, e assim seguimos. Porém, tivemos casos de
Não só em Limoeiro, isso aconteceu em todo, muitas cidades no estado de Pernambuco em larga escala. Pessoas ou grupos, instituições que dizem ter 20 anos de atuação, mas não conseguem comprovar. Há uma dificuldade de comprove muito grande. Isso a gente atenta nas nossas aulas, nas nossas audiências. É difícil encontrar uma instituição que está com material organizado, com as comprovações em dias, né, realmente comprovando o seu trabalho comunitário. Às vezes não tem uma foto, uma matéria de jornal, às vezes não tem um print, não tem um Facebook, um Instagram. Então, realmente, há uma dificuldade, sobretudo da cultura popular, de provar aquilo que está escrevendo em seu projeto. Isso vale para todos os editais de nível nacional, estadual e municipal. Então, temos critérios aí, por exemplo, reconhecida a atuação no segmento inscrito. A maioria teve nota 10, sem dúvida nenhuma. O pessoal que escreveu com reconhecida atuação. Aí vem integração e inovação do agente com os outros conhecimentos da cultura. Será que o teu trabalho desenvolvido na comunidade chega até a escola municipal? Será que o teu trabalho, ou é aquele trabalho que só sai uma vez por ano? Então, se ele só sai uma vez por ano, eu já tenho um critério aí que eu não tenho como, né, avaliar de maneira muito boa. Então, desce, por gentileza. Contribuições às populações de vulnerabilidade social. Idosos, crianças, pessoas negras. São exigências do MINC. Não fomos nós que impomos essas exigências. Então, o meu trabalho, Pablo, na minha comunidade de terreiro, eu tenho um trabalho com os idosos lá. A gente faz trabalho permanente com eles, está aqui as provas, né? Então está aqui, é um critério de pontuação. Depois, os agentes culturais, né, atuando em suas comunidades, contratando profissionais da comunidade, do setor, por aí vai. E, por fim, uma pontuação bônus, que também pode ser, foi um critério do Ministério da Cultura, para mulheres, né, pessoas negras ou indígenas, agentes culturais com deficiência e agente cultural integrando comunidade LGBTQIA+. E havia uma pontuação extra, né? E aí veio uma grande discussão que o governo do Estado está emplacando agora e a gente precisa aprofundar isso para o PNAB. Fica a minha sugestão, já de cara. É óbvio que o Conselho de Cultura vai discutir isso, né? Que é a questão de autodeclaração étnico-racial. Isso gerou um grande dilema. Tem gerado em todo município, no país inteiro. Então, o que é preciso se atentar, e o governo do Estado teve que fazer às pressas, é uma comissão de heteroidentificação. Hétero não tem a ver com gênero. Heteroidentificação, porque essa comissão vai realmente chamar aquele que se declarou negro, indígena, né, para a gente discutir a veracidade dessa declaração. No entanto, isso não diz respeito à Secretaria de Cultura. Quando ela recebe uma declaração, é feito o IBGE, né, que bate na porta e pergunta se você é branco, negro. É o que você declara, né? Então, houve uma discussão mais ampla sobre isso, que certamente o doutor Lapenda talvez irá falar. Não sou do mundo jurídico, mas nos deparamos com essa situação e a gente acompanhou a discussão em todo o Estado. Então, essas comissões de heteroidentificação começaram a ser publicadas em 2021. A regulamentação é muito, muito nova. Os concursos públicos, Polícia Federal, Banco do Brasil, começaram a fazer isso muito recentemente, né? E a gente, sim, se deparou com isso na realidade, né? Então, gente, pode tirar esses editais aí. Então, eu acredito que Limoeiro... de uma maneira geral, eu já vou finalizando e parabenizando Dolores, enquanto líder desse processo, deu show em transparência, em honestidade, em dignidade em todo o processo. Por sinal, finalizo usando o exemplo do nosso querido Fábio André, que é diretor executivo de cultura e que todos sabem aqui que é presidente do Galpão das Artes. O Galpão das Artes tem 23 anos de história, é uma instituição reconhecida no país, ele é reverenciado em todo Pernambuco, e disse que nem o Galpão das Artes e nenhum integrante do Galpão das Artes iria acessar os recursos da LPG do município, porque ele, enquanto diretor de cultura, tornaria o processo, talvez, né, complicado. Então, isso foi um aceno,
um dos mais significativos que eu vi em todo o estado de Pernambuco no que diz respeito à honestidade e transparência do processo aqui em Limoeiro. Então, eu estou disponível enquanto presidente da comissão de avaliação para que a gente possa conversar, totalmente aberto, para que a gente possa dialogar sobre esse processo. E me coloco mais uma vez à disposição da secretaria para a gente seguir os trabalhos do PNAB, do Plano Nacional de Lei Aldir Blanc, Plano Nacional Aldir Blanc, nos próximos 4 anos, se instaurando como a maior política pública de incentivo à cultura da história do país, e eu não posso ficar fora dessa, nem a gente. Não é isso? Obrigado, Dolores. Antes de passar a palavra para Dr. Marcelo e Fábio André, eu queria pedir que Vandilma ou Eunice fizesse a inscrição de quem quiser fazer alguma pergunta. A gente pode limitar a 6 pessoas. Aí é só procurar Eunice ou Vandilma aqui, dar o nome, que após a fala dos dois próximos, aí a gente passa a palavra para quem se inscrever para fazer essas perguntas. Dr. Marcelo. Obrigado, vereador Neto Siqueira. Vereador, só um minuto, Marcelo. Sim. Questão de ordem. Eu acho que limitar em 6, acho que não seria bom. Podia fazer o seguinte: 6 falariam e os demais que quisessem fazer alguma pergunta poderiam fazer por escrito e repassariam para alguém da mesa. Porque aí, né? Porque também se estender para todo mundo, a gente sai aqui à noite. E eu sei que tem coisa que é até parecida, talvez, uma pergunta com a outra. Então, poderia ser assim. Então, 6, como você está à frente, quem vai falar, e as outras poderiam fazer por escrito. O que acha, Albertinho? Fariam por escrito e entregariam a você ou a outra pessoa para fazer, para representar, para ficar contemplado os artistas que aqui estão. E até quem for fazer o uso da palavra, as 6 que se inscreveram, é que sejam... a gente limita também um tempinho para não ser uma discussão, pergunta não ser uma discussão. Para não virar uma discurso, pergunta, né? Mais tentar ser objetivo para a gente... Isso. E depois a gente também vai abrir a palavra para os vereadores, obviamente. Pois bem, eu retorno aqui as saudações à mesa. Nosso colega vereador Neto Siqueira, que está dando oportunidade também a Limoeiro, aos fazedores de cultura, tirar alguma dúvida sobre a Lei Paulo Gustavo, mas eu começo justamente enaltecendo muito bem o que foi explanado pela nossa secretária de Cultura, Dodinha. Cadê ela? Aqui. Eu acredito que muito do que eu iria falar aqui, simplesmente ela esclareceu praticamente tudo. Ela trouxe uma explanação muito clara, trouxe inclusive desenhado na parede tudo o que se foi feito sobre a Lei Paulo Gustavo aqui em Limoeiro, que foi uma discussão que começou desde o início do ano. E ao observar o texto de lei, a gente notou, eu que fui parecerista dos chamamentos públicos, eu notei que praticamente tudo o que tinha sido feito desde as etapas antecedentes aos próprios chamamentos públicos estavam no texto de lei. Não foi simplesmente a experiência de Fábio, de Dodinha, de Pablo, que fizeram com que fossem feitos escutas, reuniões, formações, consultas públicas. Isso era parte do texto de lei para que os chamamentos públicos fossem realizados. Da mesma forma, os critérios que foram colocados nos editais eram induzidos pela legislação e pelos decretos que regulamentaram. Então, eu fiquei bem tolhido no que eu ia falar, porque simplesmente Dodinha e Pablo, excelentemente, eles explicaram muito bem. E em relação a uma fala de Pablo, eu só vou complementar. Na verdade, eu vou contextualizar. Eu adorei, de fato, eu estava elogiando sempre a palavra de Pablo, porque sempre que ele veio para Limoeiro, ele deu um show de explanação. Então,
igualmente como Dodinha, Pablo explicou muito bem, e ao falar dos critérios, eu me veio uma contextualização que eu fiz, inclusive, numa reunião nossa sobre a Lei Paulo Gustavo e sobre os recursos. Não adianta você ter um histórico, ter uma vivência como fazedor de cultura e você não conseguir provar. Não adianta você ter todo um histórico, ter toda uma vivência e você não conseguir botar no papel. Ou mesmo que você tente botar, não alcançar com palavras escritas aquilo que você queria dizer. É igual o aluno, o melhor aluno da sala, que tira 5 na redação, e ao chegar na professora para reclamar, ela vai dizer: meu conteúdo da questão era esse. Aí ela vai dizer: olha aqui, professora, eu queria dizer isso quando eu disse isso. E a professora dizer: mas você não disse. Não adianta você ter um bom direito se você não sabe exercê-lo. Para a Lei Paulo Gustavo, assim, quando a gente começou a analisar o texto da lei, e a gente que já tem uma certa experiência com editais e com projetos, além de procurador, eu era presidente de um clube social aqui no município, e eu me questionava muito, por que Limoeiro não tem essas coisas? Por que outras cidades no Brasil são contemplados com editais, com chamamentos, e por que Limoeiro não é? Isso nas mais diversas áreas, até porque o meu clube era só um clube esportivo e social, fazia muito pouco de cultura, a gente era colaborador da cultura, é diferente. Mas eu me questionava. E uma coisa que eu mesmo consegui a resposta ao me questionar foi quando eu tentei participar de um chamamento público do governo do Estado sobre uma lei de incentivo ao esporte. E a pergunta que eu mesmo fiz, eu me respondi da seguinte forma: eu vi a dificuldade que era fazer projeto. E eu, advogado, eu estava simplesmente me juntando com um desportista, que era o professor Marcelo Siqueira, gente de notável sabedoria, parente do nosso excelentíssimo vereador. Eu, Marcelo Siqueira, e hoje a pessoa que é secretário executivo do esporte, Gustavo Pereira. A gente fez projeto, e a gente não se classificou na etapa de entrega da documentação. Eu tenho certeza que nosso projeto estava bom, mas veja, mesmo um advogado, junto com duas pessoas experientes, a gente foi desclassificado na etapa de entrega de documentação, porque o Colombo tinha 103 anos e a gente não tinha como provar a ata de fundação. Óbvio que a gente não tinha. Eu até acho que essa ata está lá na casa do Dr. Maí, que o pai dele foi um dos fundadores, mas está inacessível, e a gente ficou esbarrado na primeira etapa do edital, que foi comprovação documental. Então, quando, voltando para a nossa Lei Paulo Gustavo, quando eu observei aquilo, eu notei que o próprio MINC, ele queria padronizar para o Brasil uma necessidade urgente, que é a formalização dos fazedores de cultura. Ou seja, ele estava a exigir que as cidades e os estados tornassem os fazedores de cultura profissionais em elaboração de projetos. No momento que ele trazia esses critérios, que ele trazia essas etapas, inclusive os cursos preparatórios que a própria lei exigia que as cidades fizessem, era para justamente mostrar a dificuldade que essa lei trazia. Então, naquele momento eu observei, ainda bem que a Secretaria, que a Comissão de Cultura de Limoeiro, está preparando os fazedores de cultura. E a prova foi tanto, que o Pablo falou, que as notas todas foram praticamente altas. Então vejam vocês, que vocês aprenderam a se formalizar, mesmo que de forma intensiva, dos cursos que foram feitos pela Secretaria de Cultura, vocês aprenderam, os fazedores de cultura de Limoeiro, aprenderam a alcançar boas notas. Ou seja, foram poucos os critérios que não fizeram ficar na frente, mas ficaram muito próximos. Então, eu tenho certeza que todo o trabalho que foi feito desde o início do ano surtiu efeito. Pode, obviamente, não contemplar o anseio de todos,
Por quê? Por conta de um décimo, se eu não fiquei na frente, óbvio que eu não vou ficar totalmente contente. Embora você possa ficar contente com a sua excelente nota. É um ponto positivo, porque uma hora você vai ser contemplado. Mas esse formato de edital e de chamamento público é uma necessidade. Outra necessidade que a gente se deparou foi a escolha dessa comissão de avaliação da parte do mérito das avaliações, ela realmente ser isenta, não ser do município. Algo que foi feito aqui em Limoeiro, feito o Pablo bem explanou, inclusive trazendo um pouco do currículo, do excelente currículo dos três avaliadores, de forma que, eu até anotei, não é que a pessoa que vai avaliar, pelo fato dela não ser da cidade, ela precise conhecer dos fazedores de cultura do município. Eu acho que é o contrário. A lei, feito eu estava falando, ela foi feita para que as pessoas, os fazedores de cultura, aprendessem a apresentar projetos. Então, no momento que se eu sou da cidade e eu mesmo estou avaliando, eu acho que eu sou contaminado pela história, pela emoção, por aquele fazedor de cultura que já foi meu vizinho, por aquele fazedor de cultura que já foi meu professor, por aquele fazedor de cultura que, por acaso, se tornou um amigo da vida, do trabalho. Eu acredito que, quando a análise é feita por pessoas capacitadas e de fora, essa isonomia é contemplada. Sendo que, infelizmente, a análise fica bem criteriosa, minuciosa e puramente técnica. Então, de uma análise técnica, a gente também não pode subentender que houve aí uma falha. Muito pelo contrário, da análise técnica de um pessoal altamente gabaritado, por conta de décimos, pessoas não ficaram satisfeitas. Essa foi minha interpretação. Um bom dia, vereador Zé Nilton. Essa foi minha interpretação, mas, aclarando novamente, feito Dodinha falou, ela deixou praticamente exaurida qualquer palavra que eu podia falar sobre a elaboração dos projetos, sobre a elaboração dos editais. Ela falou simplesmente o que eu repeti, que todo o processo foi feito com base na legislação e nos decretos. Os chamamentos públicos foram feitos na legislação e nos decretos. Os critérios foram trazidos pela própria legislação e decretos. E tudo foi feito na mais pura lisura. E é por isso que a gente está aqui de coração aberto e satisfeito com o trabalho que tem sido feito até agora. Eu torno a elogiar novamente nossa secretária, que tem se mostrado de uma excelente vontade e capacidade de fazer a coisa certa. A gente fica à disposição, se o professor Fábio quiser dar uma palavrinha. Cumprimentar a mesa inicialmente, agradecer a oportunidade que nós estamos tendo aqui de apresentar o que foi solicitado via ofício através do vereador Neto Siqueira, e entender o seguinte: eu vou fazer uma fala enquanto professor que se aposenta no mês de março, né, do próximo ano. É o seguinte, gente, uma sala de aula, ela precisa ter regentes, ele precisa de ter coordenadores, ele precisa de uma direção. Existe um estado de direito que se chama o regimento escolar, onde o professor, ele precisa cumprir aquelas determinações. A ausência de leitura no nosso país, que ontem o Jornal Nacional mais uma vez apresentou quantas pessoas adultas que não estão conseguindo completar o seu ensino médio. Onde eu quero chegar com essa história é a ausência de leitura. Às vezes as pessoas compreendem 1, 2, 3 e 4. Mas não entende que isso seja uma álgebra, o que é número, o que é numeral. Então, esses elementos básicos, eles vão dar um suporte na hora de um edital, chamamento. Que danado é isso? Que bicho é esse? Que nós que estamos na ponta temos que nos submeter. Esse instrumento, ele continua sendo, por enquanto, o necessário e realmente
como diz a nossa Constituição, o que seja considerado democrático. Agora, se nós temos algumas dificuldades de leitura, que são duas capacidades, que é a de compreensão e a de interpretação. E outra questão que a gente percebe muito grande, que está também compreendida em todo o país, é memória. A pessoa, o artista e a própria instituição, ela não tem a sua memória. Ela tem fotos num álbum com as fotos sem sequência e sem dizer no verso o que foi que aconteceu ali. E quando ela repassa para alguém organizar, esse alguém precisa adivinhar ou ficar ali o tempo todo para poder somar e dizer. E uma coisa curiosa que eu percebi em algumas instituições é o seguinte, é que o estatuto reza uma coisa e ela cumpre outra totalmente diferente. Ou seja, quem foi que criou o estatuto e por que a pessoa se comporta dessa forma? Era como se, por exemplo, eu ensinasse, a minha formação acadêmica fosse em arte e educação e eu fosse lecionar física quântica no segundo ano do ensino médio. Então, eu não teria condições, eu iria apenas reproduzir lâminas, fazer leituras com os alunos, pedir que os alunos se juntassem em grupos, olhe, pesquisem, e por aí a coisa consegue. A memória, gente, de um artista, quem tem que cuidar dela é ele próprio. É ele que tem que organizar a sua história. E nós encontramos instituições também que elas conseguem fazer isso com uma dignidade muito grande, a ponto de apresentar até os extratos de conta mensalmente, ou seja, o que é rigorosamente correto. Outra coisa, na hora de colocar as palavras, de responder às perguntas, aí, gente, é aquilo que está na escola. Ou você atende o que o professor pede, ou que realmente está regulamentado, ou você não alcança aquela nota. No Enem, o professor, o aluno que faz a prova, ele é de Limoeiro, é? É o professor da própria escola? No Estado, o Estado foi buscar onde os pareceristas? Que a palavra não é nem avaliador, é parecerista, que vai dar parecer. Foi buscar fora do Estado, justamente para criar essa distância. Justamente, se vai uma pessoa do próprio município observar o teu trabalho, vai haver um tráfico de influência, de certa forma. Vai haver uma influência. E outra coisa, quando você manda o seu projeto para o Ministério da Cultura, ele não te conhece. Você vai mandar uma documentação onde você procure se esclarecer, provar que você existe. Se você tem 30 anos de existência, então esses 30 anos de existência, você tem que provar. Se houve uma lacuna naquele exato momento, você justifica. Entre 1998 e 2000, o grupo não existiu porque a sede desabou. Somente no ano seguinte, o grupo começou a respirar. Você tem isso em ata? Ou você só tem ata de fundação e ata de nova eleição? Tem ata, num caso, dizendo que você vai para o festival de inverno e o transporte, em vez de utilizar o recurso que você colocou, você vai pedir para a prefeitura e você vai justificar que esse dinheiro que ia ser gasto, que o governo do estado vai lhe dar, você vai utilizar para melhorar a alimentação. Você colocou isso em ata. Você vai dizer que você vai se submeter a novos editais e para isso é preciso que todo mundo tenha aquele registro tão importante do cartório que para justamente dar aquele ok, que a tabelinha confirma a sua assinatura. Você tem isso organizado. Ou seja, nós estamos tendo uma relação empresarial porque nós somos da iniciativa privada. Então, as atas, elas são também comprovantes jurídicos de que a instituição é uma instituição e não um coletivo. Porque no coletivo, praticamente, quase que não se tem. Alguns coletivos, eles possuem. Existem grupos de estudo,
eles participam de outras formações, participam também de projetos, como, por exemplo, do Festival de Inverno. Se você não tiver as notas fiscais dos anos anteriores, que são os comproves, você não participa do processo. E outra coisa, uma pergunta, esse edital realmente me cabe? A minha instituição, ela cabe aqui dentro? Não, foi porque a gente deu aulas um ano, a gente ficou dando um reforço para as crianças, ajudando as crianças a ler e escrever. Nós temos condição de participar do Itaú Social. Como, minha gente? Como assim? Como assim? Existe coordenação pedagógica dentro da sua instituição? Na hora de aplicar uma oficina, o artesão, ele não tem a pedagogia do graduado no curso superior, mas ele tem uma pedagogia popular. Porém, lá no projeto está pedindo o quê? Uma coordenação pedagógica como suporte. Um exemplo, no audiovisual chegou uma proposta lá, que só depois que eu entendi, porque eu não sabia, uma pessoa de um conhecimento bem elevado, ela colocou uma oficina de HQ no audiovisual. Eu disse, gente, o que é que essa pessoa quis dizer com isso? Eu não entendi. Como é que eu tenho uma graduação, apresento uma oficina de HQ dentro de histórias e quadrinhos, dentro do audiovisual? Então, é um problema muito sério de leitura que nós temos no nosso país. E um grande problema de memória. De memória, de organizar. Se chegar uma fiscalização, a Lei Miroski que está aí para ser atualizada, que nós temos essa necessidade de todas as instituições. E uma coisa que eu falei tanto nas formações, se aproximem dos coordenadores, dos gestores do Estado e município que eles têm. Está aí a VECAP, que eu cheguei lá e coloquei. Não foi isso? Luciene, se apeguem a essas pessoas, porque são elas que sabem fazer. Elas têm essa expertise, elas têm um domínio rápido para que a coisa seja construída. Outras coisas que eu gostaria de pontuar no de premiação, que é onde, de repente, exige e é realmente como o Ministério pede. Descreva a sua trajetória cultural. Gente, não dizia a quantidade de linhas. Então, era uma belezura de história que todos os presentes e os ausentes aqui teriam como provar. 1901, fundada. Março de 1901, desfilou não sei onde. No ano seguinte, fundou um bloco de outro exemplo. E aí sai colocando, registrando etapa por etapa. Entregou um título de honra ao mérito a um sócio. Então, essas etapas todas, aqui poderia ser apresentado, ou seja, era um quesito que só quem poderia responder é o próprio presidente, é as próprias pessoas que constroem as suas histórias. Depois, você realizou iniciativa inovadora? Gente, por exemplo, fazer um filme quando você tem uma instituição que não faz cinema pode ser, sim, uma ação inovadora. Mas a inovadora, sabe o que é? É você perpetuar a sua instituição. Porque nós não somos para semente. E eu vejo que o maior problema das instituições no país é que quem está à frente não está preocupado em criar os seus próprios líderes. E criar questões tipo, o estatuto reza o quê? O que é permitido? Eu posso atender criança? Eu posso atender idoso? O meu projeto tem sintonia com o estatuto da criança? Ele tem sintonia com a lei de diretrizes e bases? Então, é tudo isso que precisa ser observado. Porque é tudo isso que o Estado pede. Então, se o Estado e o federal pede, por que o município teria que ser tão diferente? Teria que ser tão pequeno, tão tacanho nesse sentido? Não, nós temos que ficar fortes para conquistar o município, o Estado e o federal para as instituições serem cada vez mais potentes. Elas precisam ser potentes, gigantes.
elas precisam lançar voos, elas precisam, em vez de um stand, ser três stands, e não somente um. Depois, inovação, gente, é justamente garantir o amanhã, é plantar o amanhã. E é isso que muita gente não entende, o que é inovação, porque perpassa pelo item de economia criativa. Vocês vejam que Pernambuco vai lançar a primeira lei Rouanet para Pernambuco. A governadora já sinalizou isso, junto com o Ministério da Cultura. Aí vai dizer, mas é difícil, é complicado. Sente-se com um advogado. Sente-se com um contador, eu sempre insistia nessa tecla. Por quê? São essas pessoas que vão fazer a interpretação de um edital. Não é que o nosso conhecimento é umbilical, porque todas as vezes que passa um edital, eu leio uma, duas, três, e na quinta vez ainda, eu ainda tenho dúvida. Porque existem as entrelinhas. Existem as lacunas que são necessárias serem compreendidas, que precisam de outras interpretações. Eu não posso falar pelo que eu acho. Isso não existe na lei. Na lei ninguém diz eu acho. No eu acho você já se perde. Era como você entregar o projeto lá e a pessoa não sabia se era audiovisual ou premiação. Eu digo, gente, minha gente, o que está acontecendo? E isso me perturbava muito, porque a pessoa não sabia qual era o seu projeto. Como assim? O que é que está acontecendo? E outros não, outros chegavam potentes, vibrantes, querendo acertar, querendo tirar dúvida, perguntando o que era trajetória. O que é trajetória? Qual a diferença de trajetória para história? Existe uma diferença. Depois, olhe, como a sua comunidade participou dos projetos ou ações que você desenvolveu? Como foi que ela participou? Foi pagando ingresso, foi doando alimentos, foi gratuito, foi no meio da rua, foi dentro de uma escola, foi na hora do recreio. Você colocou que é dentro do recreio, no horário do recreio. Depois, na sua trajetória cultural, você desenvolveu ações e projetos com outras esferas de conhecimento, tais como educação, saúde, etc. Gente, olha, esse quesito aqui, ele é a mais importante da PENAB. Quem fazer a leitura, começar a fazer a leitura hoje à noite, que é onde a cabeça funciona melhor, vocês vão ver. A sua instituição precisa estar em sintonia com o desenvolvimento social, precisa estar desenvolvido, pensando no hospital, no postinho de saúde da comunidade. Então, esse link, você não pode fazer uma ação. Outra coisa, não, a gente se apresentou na escola, certo? Se apresentou na escola, então isso sabe o que foi? Sabe qual é a leitura? Entretenimento. E entretenimento, o que é? Saúde mental. Saúde mental perpassa por higiene mental, é saúde. Agora, depois da apresentação, os alunos construíram uma maquete. As crianças construíram uma produção de texto, ou seja, você trabalhou a continuidade, você provocou a formação de plateia e você está querendo pessoas para serem inclusas na sua instituição. Então, isso é muito importante. Depois, você desenvolveu ações voltadas a grupos ou situação de vulnerabilidade social, econômica ou social? Por exemplo, na hora em que você está fazendo um bazar, você está promovendo o quê? Não é apenas solidariedade. Você está promovendo economia criativa. Quem doa, faz a solidariedade. E você que estipula o preço e o critério de acesso, você está estimulando justamente uma economia criativa, que é justamente como essas pessoas elas estão manuseando. Então, existem instituições fazendo isso. E na hora da oficina, se você vai fazer uma oficina, seja ela qual for, você tem que estar pensando numa coordenação pedagógica, que isso é previsto em todos os editais, e ainda um apoio. E existe até ainda a questão do lanche. Ou seja, são todas as formas de garantir. E, por último, dizer que comprovar o que você faz. Você coloca a foto, mas você não diz que evento foi. Você não diz que evento foi, em que local foi, você não diz a quantidade de público.
e de repente aí você deixa espaço para que o 9,2 não seja um 9,3. E ser suplente, gente, olhe, eu já fui suplente tantas vezes, e sabe qual é a avaliação que eu faço? Eu acertei o pessoal que não tinha dinheiro para me pagar. É verdade, eu fui bem avaliado. Quer dizer, eu sou um vitorioso. Eu sou um vitorioso. Quer dizer, as pessoas não sabem nem o que é suplente, e ninguém teve coragem de dizer o que é ser suplente. O que é ser um suplente? Quer dizer, eu estou na mira, eu fui bem avaliado. O que não tinha era número suficiente de recursos. Então, fiquem felizes que vêm outras oportunidades. E exerçam dinheiro do Estado, gente. E exerçam dinheiro, porque vem muita novidade. Porque, graças a Deus, a gente tem um governo sério, muito sério, que é o governo Lula. E a gente sabe do respeito pela cultura. Muito agradecido. Mas não esqueçam das minhas duas palavras. Leitura e memória. Avante. Agradecer a Marcelo, a Fábio. Passar agora para as pessoas que se inscreveram. Apenas três, né, deram seus nomes. E depois das perguntas e respostas, a gente passa a palavra para os vereadores. Passar a palavra para o senhor Marcos Antônio. Bom dia. Eu não tenho essa experiência de falar na Câmara de Vereadores. Eu queria, antes de mais nada, agradecer pela oportunidade. Eu acho de super importante, é super importante isso para a cidade de Limoeiro, para a região, para o Brasil, no geral. Nós estamos passando agora por uma situação que é ímpar. Primeiramente, é um momento de aprendizado para todos. Não é somente para o município que está recebendo esses recursos. É também para os artistas, é para nós, produtores culturais, mesmo os que têm experiência com editais, como foi citado por aí, até em outras linguagens também, como nas diversas linguagens. Eu fiquei atento ao que foi explanado aqui, desde o início, que foi com a secretária, em seguida com o Pablo, com o Fábio, com o procurador. É importante, está havendo um eco, uma coisa desse tipo que está apitando. Não, né? É importante ressaltar o seguinte, que, primeiramente, a gente está aprendendo com tudo isso. E aqui eu observei que uma fala importante que o Pablo falou foi a cultura voltou, né? Lula voltou, a cultura voltou, todo esse... E a gente sabe que tudo isso que está sendo implementado novamente, isso começou em 2016, quando surgiu o Cultura Viva. A partir daí do Cultura Viva, nós tivemos diversas ações que elas se irradiaram. E elas atingiram o PAC, elas atingiram os pontos de cultura, elas atingiram e acabaram parando. E em segundo momento, agora, elas começaram novamente com Paulo Gustavo, novamente a Lei Aldir Blanc. Todas essas são baseadas em leis, são baseadas em decretos, e daí, subsequentemente, elas são subdivididas em editais, dentro do seu município. É inegável que Limoeiro está se despontando. Na região, não é somente, em várias... Se você for analisar, eu acho que a própria secretaria deve ter contato com outros municípios aí. O que está havendo aí ao redor é fora do normal. E Limoeiro, sem dúvida nenhuma, está à frente. Isso aí é inegável. O fato de estar à frente, a cidade começa a se deparar com outras questões. E aí,
Os municípios que não estão nesse patamar, de repente, têm outras problemáticas. O município que está em alguma, ou em algum outro patamar, em algum privilégio, se depara com outras questões. E aí é explanada. E aí a gente tem as nossas indagações também. Não é somente porque não conseguimos os nossos projetos. É porque dentro de um contexto todo que ele é desenvolvido, tem coisas que escapam. Isso é natural. E dentro de um processo de criação, de implementação, de inovação, sempre vai ter novidade. E se por um acaso não surgir os questionamentos, não surgir as indagações, será que tudo está perfeito? Acredito que não. Lógico que tem suas problemáticas. Não é porque aconteceu que eu não fui beneficiado, ou fulano foi ou não foi, que a coisa foi 100% ou não foi. Tudo é uma questão de implementação. Eu observei aqui que, primeiramente, a Paulo Gustavo, como foi dita no início, é um edital de audiovisual. Por ser um edital de audiovisual, existe uma agência reguladora que regula a questão do cinema dentro do Brasil, né? E na agência reguladora, ela tem, no seu primeiro caput, um inciso que tem força de lei. Apesar dos editais, apesar das normativas, dos decretos, a gente tem que levar isso em consideração também. Eu estou falando isso com relação ao edital de audiovisual. Nós tivemos dois editais aqui. Nós tivemos um edital de audiovisual e nós tivemos um edital de multicultural. O currículo apresentado dos pareceristas, que eu não conhecia, eu só conhecia Pablo mesmo porque eu acompanhei na formação, que também eu sei pouco de cada um de vocês, e principalmente dos outros, eu vim saber hoje. Eu não vi nenhum deles com uma questão relevante com relação ao audiovisual. E nós temos dois editais aí. Com a questão do multicultural, ó, perfeitamente. Mas quando eu levanto essa questão da agência Ancine reguladora, é porque eu vi que assim, não se tinha um conhecimento com relação a isso. E eu falo quanto ao audiovisual. Multicultural, foram dois editais. E se, assim, se a gente fosse debruçar, até dentro da questão mesmo que o Fábio levantou, a questão de se atentem às leituras, às interpretações, os editais, como é que fica o edital de patrimônio vivo de dentro de Pernambuco? O edital de patrimônio vivo, a forma dele ser... Para chegar aos fazedores de cultura, existe um edital, existe uma forma reguladora, existe a lei, existe a forma de escrever. Mas, como está aqui o pessoal, ele é muito da oralidade, essa interpretação. Porque quem se inscreve nesses editais são pessoas que não têm leitura, são pessoas que não têm essa interpretação, mas elas sabem, sim, expressar a sua arte. Então, é uma questão muito ampla e fica muitas coisas assim na cabeça, porque na medida que a gente vem com uma argumentação, a gente vem com uma discussão, assim, vem outros pontos que são plausíveis e têm a sua base legal, mas aí essa interpretação, que nessa criação que o município tá se iniciando agora, ela vai seguir adiante, de que forma? Da forma jurídica mesmo pelo pé, dizendo que você que não leu, você que não compreende, você que faz sua cultura lá de rabeca, o que quer que seja, e você não sabe ler, você não vai ter acesso a isso? Ou somente você que é doutorado, você sabe? A gente tem que ver o que é que a gente vai seguir a partir daí. Porque senão, gente, tem outros pontos. A gente pediu a súmula das notas. Elas poderiam até ter sido solicitadas antes. Para quê? Para embasar uma argumentação de recurso. O recurso dentro de um edital cultural, ele vem de outra questão, que é a questão da avaliação. A avaliação de um edital cultural,
ele é baseado no edital, ele é baseado nas questões jurídicas. Mas quando ele bate no 9.1, 9.2, 9.96, 9.98, o que a gente sabe que no Estado aconteceu isso, são interpretações subjetivas. E como isso é desmiuçado? Está entendendo? É muito difícil, porque dentro do Estado, o Funcultura, onde alguns de nós aqui, a gente sabe que tem pessoas que já foram até contempladas dentro do Funcultura, e o Nacional, como teve Funarte e outros editais também, muitas vezes, quando você tem o resultado preliminar, você já tem a sua nota e você já tem um embasamento em qual parte do edital você não conseguiu cumprir. Justamente porque a partir dali dá base para você criar o seu recurso, ou dar entrada com o seu recurso, mesmo que você não tenha tido a súmula das notas. As súmulas das notas, como a maioria das pessoas que fazem projetos sabe para que ela serve, serve justamente para a gente se basear ou em projetos anteriores, eu vou ter a súmula da minha nota, mas eu não vou ter a súmula da nota de quem ficou à minha frente, e nem de quem ficou suplente atrás de mim. Eu só vou ter a minha nota. Então, a minha argumentação não depende para um recurso de uma súmula da nota. Ela depende do edital, ela depende da argumentação que foi criada, e ela depende dessa interpretação subjetiva que foi feita da minha proposta. Teria outros pontos, mas eu sei que tem um tempo. Mas, assim, nós estamos em uma construção, num momento, e assim, é importante a gente começar a refletir sobre isso. Nós estamos num momento onde quem já foi contemplado já está entrando com a sua documentação para receber. Eu indaguei bastante no decorrer desse processo que o modelo do edital faltava algumas questões. Repito novamente, estamos em uma construção. Mas o edital faltava os critérios de desempate, que em seguida logo saiu. E no decorrer eu perguntava a algumas pessoas, não teve isso, não teve aquilo. Eu acho que outras pessoas também aqui vão utilizar a palavra. Eu acho que é um panorama. Tinha, lógico, quando eu vi que tinha as perguntas também, eu fiquei até curioso em saber, de dentro dessa parte do edital, né, quem eram, né, as pessoas de dentro da Secretaria de Cultura que eram envolvidas diretamente na análise e nos julgamentos. Porque a gente sabia que dentro era um dos critérios dos impedimentos, no caso, de inscrição, e que quando sai esse resultado, lógico que tem dúvidas, eu tenho dúvida, e mesmo se eu não tivesse colocado proposta nenhuma, as minhas dúvidas, assim, são do arco da velha, né? Que eu tive até no edital anterior, uma proposta minha que não passou, inclusive o município devolveu o recurso, que foi de R$3.000, e eu fiquei até assim, sem entender por quê. Inclusive até uma normativa que saiu isentando os municípios, e aí foi a nível nacional restos a pagar da gestão anterior e qualquer outro impedimento que houvesse, e mesmo assim não foi concedido o pagamento. E eu tive essa dúvida, né? Eu tinha a certeza de que iria receber, mas isso aí... Minha gente, a gente que trabalha com cultura, que trabalha com o pessoal, que são as pessoas que fazem mesmo como... É aqueles que carregam o boi nas costas, é aquele que toca o seu pífano. Não é somente a gente que tem um espaço, ou os que são os bambambãs na elaboração de projetos, não. A gente trabalha para uma classe mais ampla, né? A gente tem que se ater a essas questões também. Existem as questões jurídicas, mas também tem as questões que é como eu citei no início. Feito é o edital de patrimônio vivo do Estado, que você simplesmente com a sua imagem, o seu áudio, você dizendo o que quer, você pode chegar até em primeiro lugar.
Eu acho que é isso, é uma indagação minha, eu acho que teria até algumas outras coisas, mas é muita informação, mas eu queria agradecer e desejar, não é somente ao andamento e não somente a vocês, mas a todos nós, né, que a gente construa esse momento, faça dele algo assim, né, marcante dentro do município, que a gente consiga deslumbrar e pela frente outros momentos assim, bem melhores para a cultura limoeirense. Obrigado. Eu vou ser objetiva porque eu sei que tem outras pessoas, não é? É? Ah, então eu vou pedir licença que eu vou no... Tá certo. Não, tudo bem. A gente passa para o segundo, porque aí responde uma vez só, né, Ismar? A sugestão do Marco Sérgio é essa e a gente atende. Então eu queria convidar o senhor Moraes. Bom dia a todos da plenária, bom dia aos vereadores presentes, lideranças. Primeiramente eu queria agradecer a oportunidade, né, de poder estar aqui nessa manhã e falar para todos os fazedores de cultura que estão nos ouvindo, acompanhando pela web, né? E eu estou aqui representando uma classe e também parte do conselho que não pôde também estar aqui na manhã de hoje. Nós sabemos que todo esse processo da LPG foi muito satisfatório e gratificante para muitos fazedores de cultura, mas em nome de toda uma classe, né, eu posso dizer a você, falando diretamente a você e também a todos que estão aqui, que ficou um gosto amargo na boca de muita gente. E isso eu falo por conta, não desmerecendo aqueles que ficaram na frente de muitos, aqueles que ficaram na suplência de muitos, e não querendo tirar mérito das pessoas que chegaram aos seus objetivos, mas, de uma maneira geral, não querendo tirar a fala do nobre doutor Marcelo, em relação aos pareceristas que foram cedidos ao município de Limoeiro para que fizesse os editais. Acredito eu que as pessoas que fazem cultura Limoeiro são conhecidas de toda Limoeiro. Então, por que não levar isso também em consideração? Não querendo tirar a jurisprudência de todo o processo, mas colocando em evidência aqueles que, de fato, têm evidência em Limoeiro. Vou citar somente um exemplo, para não colocar tantos outros em evidência. Quem aqui em Limoeiro não conhece Zé de Teté? Então, acredito que a pessoa que fez o projeto de Zé de Teté, como bem falou, o nobre Fábio André, não soube colocar no papel aquilo que aquilo que Zé de Teté representa para a cultura não só de Limoeiro, mas de Pernambuco, um homem que é conhecido em todo, acredito que no Brasil e até fora do Brasil. Então, isso, acredito eu, que não foi levado em conta, nem em consideração para toda a cultura que faz parte de todo um grupo, de toda uma cadeia produtiva que está aqui representada. Eu faço parte da Liga dos Bois de Caboclinho como secretário e nós temos hoje mais de 25 grupos agregados a nós, que a maioria dos projetos nós tentamos, de alguma forma, não como elaboradores, mas como ajudadores naquela situação. E vamos trocar? E nós, naquele momento, nós damos um apoio àquelas pessoas que nos procuravam para a gente sentar e ver qual era a melhor alternativa para que aquilo fosse colocado no papel. Nós não somos produtores culturais expert na situação, mas, de alguma forma, nós conseguimos elaborar bons projetos. Infelizmente, não chegaram
a ser contemplados na cidade, mas o mesmo projeto, só para a nível de comparação, nós conseguimos aprovar no governo do Estado. Então, é lógico que os pareceristas que foram do governo do Estado não foram os daqui, não. Mas acredito que a capacidade é de igualitária, que nós, com o mesmo projeto, conseguimos colocar ele no governo do Estado e conseguimos aprovar. Então, fica aqui o nosso desejo de que a lisura desse processo que vai chegar, que é a lei Aldir Blanc, seja também de relevância para aqueles que não conseguiram, de alguma forma, chegar aos seus objetivos e melhorar naquilo que ficaram em dependência de outros. Tudo isso que aconteceu veio para nomear nós, fazedores de cultura, como meros iniciantes. A gente está apenas engateando naquilo que diz respeito à moralidade e à legislação, que diz respeito também a todo a esse processo. Nós queremos, em nome dos fazedores de cultura, deixar aqui o nosso apelo para que coisas assim que ficaram a desejar, digo isso porque é a fala do povo, né? Coisas que ficaram a desejar, que não deveriam ter acontecido, aconteceram. Não cabe a mim julgar o que foi feito de errado ou se alguma coisa foi feita de errado, que a gente viu aí que está tudo dentro do processo, mas que o gosto, o sabor daquilo que foi colocado no papel não foi de fato contemplado por muitos. Muito obrigado. Tá dando para decorar aí, né, todo mundo? Né? Então, chamar agora o seu Caio César. Bom dia para todos, primeiramente. Eu me chamo Caio César, eu prefiro me chamar, que me chame de Caio Coyote, né? Meu nome é artístico. Sou poeta, multi-instrumentista, fabrico instrumentos, faço boneco, desenho, pinto, sambo, sei dançar caboclinho, sei sambar coco. Não estudei em faculdade, fiz algum curso ou outro, né? Me embrei lá na computação gráfica, mas eu gosto de trabalhar com as mãos e com a voz, né? Essa é a minha missão no mundo, né? Estou aqui em Limoeiro, na cidade onde eu nasci. Me apaixonei pela cultura do boi de caboclinho, né? Onde eu acho que eu posso exercer todas as minhas qualidades, né? A função do instrumento é ser tocada, né? A função de um artista é falar do seu tempo, né? Aí eu só escrevi aqui na minha mão, né? Leitura e memória. Eu tenho uma boa leitura de mundo, né? Uma boa cognição, né? Para quem faz arte, fabrica arte, né? O conhecimento, né? Ele não precisa ser usado, ele não é para ser usado para diminuir as pessoas, né? O conhecimento é para ser compartilhado e a gente clarear a escuridão da ignorância do mundo. Alguém concorda comigo? Perfeito, né? Eu passei por uma injustiça tremenda, estou até tremendo aqui de nervoso, porque eu sou uma pessoa muito sentimental, do coração, né? Entrei lá na Secretaria de Cultura com a minha rabeca, né? Anunciando a minha entrada artisticamente, como sempre faço em qualquer lugar que eu vou, né? Não para diminuir ninguém, mas para mostrar quem sou, porque já sou muito marginalizado pela minha cor, pela minha aparência, pela barba, né? Mas ao falar vocês podem identificar que eu sou uma pessoa comum. E não tão comum assim, né? Tenho conhecimento, leitura e memória, né? O meu tio, né, um grande escultor, faleceu esse ano. E há 30 anos atrás ele tentou se associar à Associação dos Escultores, Artesãos de Limoeiro. Foi barrado. Tenho fotos, tenho registros da história dele. Vou contar a história dele, só que ele também foi injustiçado, perdeu a esperança e parou de fabricar seus artesanatos. Por quê? Porque tem gente que domina, que tem o poder, que acha que pode, e pode pisar nos outros, né? E assim, não vou ficar apontando os erros do que aconteceu, mas, né, quem está aí, né, com o poder nas mãos, né,
acima de quem acha que tem, que está achando que tem o poder, que faça alguma coisa, que faça a diferença, né? Porque aqui em Limoeiro, ainda assim, sou marginalizado. Se eu chego em São Paulo, a galera, opa, Coyote, tem um espaço para sentar, tem um espaço para entrar, muito obrigado, licença, por favor, né? Conceitos básicos, né? Para você entrar em qualquer lugar, né? Quando você vai aprender um idioma novo, a primeira coisa que você aprende, né? Oi, bom dia, olá, licença, por favor, básico. Você não precisa fazer uma faculdade. Com a educação, você entra em qualquer lugar. Basta ter educação. Mas, do jeito que eu fui tratado lá na Secretaria de Cultura, acho que quem estava lá precisa voltar na faculdade e aprender mais um pouquinho. Porque, obrigado. Não pelos aplausos, mas porque eu acho que vocês entenderam, né? E eu acho que tem pessoas aí que precisam entender, né? Que o que está acontecendo, o que aconteceu, é um grande desrespeito, é desumano, né? Eu vou começar a fazer a minha arte, a partir de hoje, baseada na Constituição, para ver se fica mais fácil o entendimento. Porque, assim, realmente, eu acho que é um conhecimento que eu não tenho, né? Aí vamos lá, né? Já que eu sou tão criativo, então vou unir a minha criatividade com a coisa legislativa, jurídica. Talvez ela funcione melhor. Então, fala aqui com firmeza, né? Um pouco alto, desculpa. Mas, assim, é para, né? A palavra é um chicote, né? A palavra, ela pode ser que nem uma espora no cavalo para ele andar ligeiro, né? Então, já que é para ser manso, pelo menos com as palavras, eu dosando ela, né, um pouquinho assim, né, para não ficar nem muito doce, né, nem muito azedo, então a gente vai dosando. Mas de vez em quando a gente precisa, né, botar a cara a bater, falar um pouco mais alto, né, porque senão a gente não vai ser escutado, vão continuar pisando na gente. Independente de eu ser reconhecido aqui na minha cidade ou não, quando eu vou para fora, quando eu vou para São Paulo, para Santa Catarina, ou aonde quer que a arte me levar, eu vou falar de Limoeiro. Mas vou falar do Zé do Bombo, vou falar do Zé Oim, né? Vou falar de pessoas relevantes para a história, para a memória de Limoeiro. Pessoas que fizeram a diferença. Zé do Bombo é uma pessoa muito simples, mas Zé do Bombo, que toca o bombo do Boi Caboclinho, muitas pessoas viram ele tocando, ou seja, aprenderam com ele, se não fosse o Zé do Bombo. Ontem eu saí com o Zé do Bombo aqui na rua. Ele me pediu R$50 para comprar um bujão de gás. A população está de prova, viram aí, ó, a gente rodando aí. A gente conseguiu R$60 lá para... Mas eu falei, calma aí, Zé do Bombo. Eu não posso te dar os R$50 porque eu também estou precisando, né? Então vamos fazer assim, você fica com 36 e eu fico com o resto que sobrar, beleza? Porque além do mais, eu toquei a flauta e você tocou o bombo. Então vamos rachar aqui, né? Mas eu quero te ver bem, cara. Porque para mim você é um exemplo, é uma referência. Então, assim, até então não apontei diretamente onde está o erro, né? Mas o erro é simples, assim, vou usar uma analogia. Você vai chegar na casa, vamos lá, eu cheguei na geladeira lá da Secretaria de Cultura. Não, está lá bonito, né? Bem limpinha, pintada. Aí você vai abrir, está lá um tomate estragado, uma cenoura ressecada. Dá para entender o meu linguajar? É o que eu estou vendo. É a minha leitura e é o que não vai ficar na minha memória. Porque o que vai ficar na minha memória são outras coisas. Na minha memória vão ficar essas pessoas que eu falei aqui agora e o conhecimento, né? Só vou levar na minha bagagem o que for bom, porque eu vou lá para fora. Será que eu vou levar essas manias? Será que eu vou cometer o mesmo erro que eu estou vendo? Eu não quero ser esse tipo de pessoa. E acredito que qualquer um de vocês que estão aqui não quer ser esse tipo de pessoa, não quer se manchar, né? Então, é isso. Vamos voltar lá no conceito básico, educação, né? Respeito, né? E respeito, aliás, educação anda assim com a cultura. A cultura, ela é usada como símbolo do povo, para refletir a sua história. Agora, né, se a gente está aqui, né, nessa coisa mais... Eu não sei como usar esse argumento, porque meu linguajar é outro. Essa coisa jurídica, edital, não sei o que lá, escrito, a gente vai perder. Porque, beleza, a gente vai colocar aqui um cara muito bom da fala, que fala bem. Não,
muito lindo, que escreve lindo, mas na prática, quem é essa pessoa que apenas escreve? Porque, além do mais, tem outra coisa. Nada do que é escrito não é nosso, não me pertence. A palavra, a gente pega elas emprestadas para fazer uma composição e mostrar, mas a palavra não é minha. A palavra nunca foi de ninguém. Né? A palavra ela é universal, ela é do universo. Aí eu posso pegar ela aqui da minha maneira e tentar comunicar no mundo, né? Como estou tentando comunicar agora. Né? Bom, olha, estou ficando meio exaltado, já vou parar por aqui para não ficar falando besteira. Mas eu acho que vocês já compreenderam quem eu sou nessa história. Né? Assim, sou uma pessoa comum, querendo fazer arte, um mercador de ideias, levando e trazendo conhecimento. Sempre. Vou viajar pelo mundo afora aí. Aonde que quiserem me levar, aonde meus pés alcançar, eu vou. Mas eu sempre vou voltar a Limoeiro, daqui para o meu centenário. Vou estar sempre aqui, brincando boi. É isso. A gente tem que sonhar grande, né? Centenários, até daqui meus 100 anos. Eu moro lá na escadaria. Quando você vai subir a escadaria, você sobe a escadaria, quando chega na meiuca, parece até coisa do destino, né? Quando você chega no meio da escadaria, do lado direito, tem um coqueiro e uma casa velha lá caindo, mas estou consertando ela. Estou com um projeto arquitetônico aí muito bonito. Estou convidando vocês também lá, porque vou vender suco, enfim, as coisinhas, vou estar lá tocando minha viola, vou receber gente de fora também, vou fazer cultura, já que, né? Tá complicado fazer cultura aqui fora, vou fazer cultura na minha casa e convidar quem quiser aprender um pouco aí. Tá certo? É isso. Desculpa aí o exagero, galera. Mais alguém, Anice? Não, né? Então só essas três pessoas... se inscreveram para usar a palavra, não teve nenhuma pergunta por escrito. Eu faculto agora a palavra à secretária, Marcelo, professor Fábio, para poder fazer os comentários. Bem, de registro a ser feito, eu creio que, porque assim, né, como a explanação ficou também um pouquinho longa, mas uma das questões que eu acho que foi levantada por Marcos foi a questão da comissão, né, dos pareceristas. É importante que a gente diga que a própria regulamentação na ANCINE, existem algumas notas técnicas que o próprio Ministério da Cultura ele ainda não conseguiu divulgar, visto que eles, a pretensão de que a gente cumprisse com o calendário até o final deste ano fez com que, em alguns estados, e até o próprio Ministério da Cultura, ele não tivesse adequado algumas regulamentações da ANCINE. Exemplo, a agência reguladora, ela diz que as produções audiovisuais que precisam ter cadastro, elas são longas e médias metragens. E se vocês observarem, o nosso edital, pelo valor, a gente percebe, não é uma longa metragem. Nós não temos, né, pelo valor, o valor máximo que vai ser recebido é de 30 mil. Então, é muito difícil que a gente consiga dizer que com 30 mil, a não ser que ele tenha a possibilidade de suplementar com outros editais, ele alcance a realização de um longa-metragem. Nós estamos falando aqui de documentários, de curtas e médias metragens. Então, essa regulamentação, de fato, da ANCINE é muito importante, mas a gente vê que o próprio Ministério, a legislação, ela, quando pontuou, ela não elencou que, para momentos como o nosso, a gente tivesse, né, por conta do recurso. Nosso recurso ele é muito pequeno. E aí a comissão ela também não tem uma exigência da própria legislação de que ela tivesse pessoas que fossem do audiovisual. Então, a gente está cumprindo, né? O poder público, ele é cumpra-se. A gente tem que fazer o que está na lei, né? Diferente do particular. Então, a gente faz como está elencado. A lei, ela não fez essa exigência, né? E o edital, ele apontou. Também é importante, minha gente, que a gente diga que o edital, assim que publicado, ele teve uma fase para impugnação. A própria legislação, né, ela faz isso, mas o nosso edital ele estava muito claro nos dois. A comissão ela seria feita por um chamamento público
ou por uma indicação da secretaria, e houve um prazo, inclusive para as exigências, que fosse impugnado. O que acontece? Não houve qualquer, né, fato de procurar, de sermos procurados para que os editais estivessem impugnados. Esses critérios, eu não posso considerar que, eu já vou numa fala, né, eu não posso considerar que um projeto que estava aprovado no município, aqui em Limoeiro, ele esteja aprovado em Carpina. Eu não vi o edital de lá. Naquele momento, quando eu vou avaliar, eu preciso usar os critérios daqui. E a gente sabe que o nosso recurso ele é menor, né? O Estado, eu creio que operou 99 milhões de reais. Então, a gente está falando aqui do nosso município, não é de um recurso que é irrisório. Então, infelizmente, a gente pode chegar em muito pouca gente. No de premiação é 146 mil e a gente tem só de artesãos cadastrados na secretaria mais de 70 cadastros. Então, isso é realmente algo que a gente precisa considerar. Para este momento, é este recurso que nós temos para trabalhar. Gostaríamos que realmente fosse um recurso ainda maior. A Nildomar, na sua presença aqui, muito feliz na conferência, ele disse: eu sou de um tempo que fazer cultura era ir lá com o cestinho na mão e pedir a colaboração, ir no comércio. A gente sabe da dificuldade das pessoas. Ainda vivenciamos reflexos do pós-pandemia. Os casos de Covid estão começando a crescer aí, né? Novamente, a gente viu na mídia nacional, Diário de Pernambuco, algumas divulgações nesse sentido. Então, eu quero dizer que, para este momento, a gente precisava, na hora de avaliar, se adequar ao que estava naquele critério. A gente não pode modificar, depois do edital, ter passado por esse prazo de legitimação. Quando foi que ele foi legitimado? Quando foi que as pessoas puderam opinar? Após a publicação e o período para impugnação. Se há algo de ser considerado de ilegítimo e de que não atende o que está conforme à legislação, então deveria ser apontado naquela fase. Agora, é claro, as falas de construção, de que a gente, todo mundo está aprendendo, isso é muito válido, mas para este momento era esse o cumprimento que a gente precisava fazer. A gente não viu em nenhum momento a legislação mencionar que a gente iria ratear, ela disse é edital. Essa regulamentação da Ancine é importante que seja mencionada, mas para o nosso município, ainda o valor, eu não posso considerar o registro da Ancine, né, fala de longa e média metragem, e o recurso que a gente tem é muito pouco, minha gente. Não, a gente sabe que com 30 mil reais, um artista que foi o mais alto, ele não vai fazer um longa metragem aqui no município, a não ser que ele faça por meio de suplementação. Essa questão também que foi falada, né, para a gente sobre a participação da secretaria. Eu tenho que fazer a minha fala de agradecimento. A equipe tem sido muito solícita, estão conosco. Eu não queria adentrar nesse caso, porque eu acho que até é uma questão que, para não lesar, mas por dias nos sentimos ameaçados na secretaria. A gente teve pessoas com armas brancas lá na frente e que ficaram, não, eu estou fazendo o meu artesanato. Mulheres, né, homens, não estou dizendo que o homem não precisa de segurança, não, viu? Mas se a gente fala aqui, num momento onde até a governadora fez essa semana uma fala dizendo sobre essa questão de gênero, nós estamos numa secretaria onde a maioria é mulher. Então, você imagine, cada um tem sua forma de protestar. Mas eu creio que se você tiver com alguma coisa que ameace, então a secretaria se sentiu tolhida. Ninguém foi maltratado na secretaria de maneira nenhuma. Isso não aconteceu. Ninguém, não houve exaltação. Agora, a gente precisa respeitar o que está na lei, que diz que desacatar alguém que esteja no seu serviço público também é um crime. E a gente tem sentido essa ameaça. Eu estou gestante e eu recebi ameaças no meu telefone de pessoas dizendo: cuidado com sua vida. Gente, então, assim, são mecanismos da gente se resguardar para que não aconteça nada, né? E como secretária, não penso só em mim, penso nos funcionários por dias, mandando mensagem todos os dias, perguntando. Gente, aconteceu alguma coisa, está tudo bem? Porque foi o tipo de ameaça que a gente recebeu, e de pressão. E a gente sabe que as pessoas, às vezes, não vão com a ponderação, né, o equilíbrio de entender que, para este momento,
em linhas gerais, a regra do jogo era este edital. Eu não desconsidero, minha gente, a grandeza de muitos grupos bons, de grupos com a trajetória cultural aqui de muita honra, de muita dignidade, que para esse momento, infelizmente, o recurso não conseguiu chegar. Mas eu tenho que dizer que os aprovados, as pessoas que estão aprovadas, que não tiveram a oportunidade de defender a sua ideia e defender a sua trajetória. Nós temos projetos ali do Chililique. Há quem considere que a banda dos idosos, a banda musical dos idosos, ela não faz um trabalho que envolve criança, idoso, o social e a cultura. Aí a gente pode dizer que um projeto como o de Ivânia Jacinto, Valfrido, né, a associação que hoje trabalha desde o cultural com a escola de samba e o bloco lírico, que é permeado de pessoas acima dos 60 anos, e o projeto das adolescentes e um sonho, eles não têm uma grandeza de estar aprovado. Foi um momento de realmente aprendizado, mas de, sobretudo, muita tensão, porque as pessoas que tiveram seus projetos qualificados, elas se sentiram tolhidas. Ao receber relatos, né, elas disseram que as famílias se sentiram de ficar realmente super tristes, dizer, desista disso, porque eles acharam que, porque todo mundo não consegue o recurso, quem recebeu, então, não era merecedor. A gente precisa pontuar. Enquanto artista, a gente valoriza a história de todos, mas eu não posso desqualificar aqueles que conseguiram, neste momento, cumprindo aquelas exigências. Isso também é fazer cultura, isso também é inovar, né? Tivemos projetos aprovados que são realmente maravilhosos e outros que estão na suplência. Seria muito bom se a gente tivesse recurso para todo mundo. Para este momento, nós estamos cumprindo com esses ditames. Não é um discurso, não é a falácia, porque com muita dignidade eu posso dizer que ninguém na secretaria não recebeu nenhum real para aprovar projeto deles. E isso é muito importante, não é? Isso é o que faz com que um projeto ele seja um processo corrompido. Então, a gente tem cumpriu, né? E tem esse compromisso. Vamos errar todos os dias, porque é uma construção, né? Nem sempre a gente, mas para este momento, era o formato que nós tínhamos para realizar. O que está sendo dito aqui, muito relevante, e a gente, nos próximos momentos, quer garantir que aconteça de forma mais democrática, mas eu sei que é complicado a gente conseguir atender, né, à vontade de todos. Seria muito bom que tivéssemos o recurso para todos. E vamos caminhar, mas a política de cultura está avançando, o sistema municipal de cultura está sendo fortalecido, o conselho está ativo e nós estamos às ordens para fazer essa construção juntos. Muito obrigada. Acho que a secretária respondeu todo mundo. Passar agora para os vereadores. Vereador Zosmo. Senhor presidente, autoridades que compõem a mesa nesse momento, né? Companheiros vereadores, meus senhores e minhas senhoras. Essa audiência nos trouxe aqui um momento muito importante, né? Onde aqui procuramos tirar as nossas dúvidas, né? Porque nas emissoras de rádio escutamos muitas entrevistas de algumas pessoas que foram contempladas e outras não, como também da secretária, né, de Cultura, falando. E nesse momento que eu observei aqui foi o seguinte: ali, umas pessoas acreditando na fama, na sua história, né, de cultura do nosso município, mas que não tinham provas. Aqui poderia ter até reconhecido a fama, mas a lei exigia que se apresentasse as provas. E por esse motivo, exigiu esse contratempo dentro do nosso município. Muitas pessoas insatisfeitas, outras satisfeitas porque foram contempladas.
mas como a lei exigia, né, que essa nota, os critérios, teria que se apresentar provas, ela tem que, na realidade, prevalecer. Porque eu tenho um exemplo, quando se fala em questão de prova, que eu vou dar a vocês, para que no próximo ano, os que têm fama, procurem apresentar suas provas com mais realidade. Eu tinha um irmão que ele era advogado previdenciário. E certa vez chegou um matuto lá e disse: doutor Márcio, eu queria falar com o senhor para o senhor me aposentar. Mas perguntou se ele tinha idade, ele disse: não, é por invalidez. Qual é o seu problema? Ele disse: eu falto dois dedos. E meu irmão respondia a ele que com dois dedos que ele faltava na mão, não era prova suficiente para que ele reconhecesse que ele era uma pessoa inválida. Ele saiu dali e depois voltou. Meu irmão, eu lhe expliquei que eu não tenho condições de lhe aposentar. E ele insistiu. Voltou de novo. Aí meu irmão falou: você quer que eu lhe aposente mesmo? Corta o resto dos dedos que eu lhe aposento. Porque eu tenho prova suficiente para que você seja uma pessoa que não tenha condições de trabalhar. Então, a realidade é essa. As provas, num projeto como esse, foi mais importante do que a fama. Muito obrigado. Vereador Marco Sérgio. Deixa eu só, primeiro, parabenizar, né? Acho que primeiro a coragem de Dodinha. Sobretudo, durante todo esse processo, que acho que 15, dias, 20 dias para cá, praticamente todos os dias na rádio, havendo indagações, e é muito bom esclarecer. Né? Eu sou um dos defensores árduos da cultura, né? Eu, desde que eu me entendo de gente, que eu estou no meio da cultura, eu, minha esposa, amigo Marcos Radamés, né? Desde, e sempre admirador de todos os laços, todas as vertentes culturais que a gente tem em Limoeiro. Primeira coisa a sinalizar é que bom que a gente teve tantos projetos. Isso significa dizer que a gente tem uma gama imensa de variantes culturais. Eu senti a falta do povo de terreiro, mas sinta-se representado. Então, a gente tem gente do artesanato, a gente tem pessoas ligadas a diversos segmentos culturais aqui. Sinto a falta de outros, acredito também pelo fato de ser de manhã, muitos estão trabalhando, não puderam estar aqui. E cadê ele? Foi embora. O Caio Coyote pegou alguma estrada e saiu pelo mundo. Ele me falou, me chamou a atenção de uma fala, de uma frase dele, né? Quando se fala em questão técnica, de elaboração de projeto, em espaçamento jurídico, na legislação, né? O jurídico, ele não tem o sentimento do artista. Ele nunca vai ter o sentimento do artista. O sentimento do artista é outro. Então, ele, por exemplo, ele falou o seguinte, que a arte, ela tira a pessoa da escuridão para a luz. Não sei se vocês prestaram atenção nisso que ele falou. Tira deixa eu ficar em pé, que eu não gosto de ficar de costas, não de lado, não. É mania de professor. Então, ele tira a pessoa da escuridão para a luz. Filosoficamente, ele falou de duas escolas, sem ele saber. Primeiro, ele utilizou, sem ele saber, sem o conhecimento científico, ele utilizou o filósofo Platão, quando, no mito da caverna, ele dizia que as pessoas, no fundo da caverna escura, viam a luz que estava fora. Então, a luz era a luz do conhecimento. Vejam que ele não tem esse conhecimento, ou se tem, disse que não tinha ou não tem,
mas ele, sem perceber, ele tem um conhecimento filosófico inerente à caminhada artística que aprendeu com a vida. Outra escola que ele utilizou no mesmo pensamento foi a escola iluminista francesa do século XVIII. Quando se diz iluminismo, se diz de fato clarear, iluminar a mente, iluminar através do conhecimento. Então, fazer com que as pessoas saiam da ignorância, que não necessariamente é a ignorância porque não sabe escrever, porque não sabe fazer o projeto, mas iluminar a mente para o mundo. É isso que o artista faz. O artista tem disso. Por isso que eu falei que nunca um advogado que não for artista, ele vai ter no sangue a arte. Nunca vai ter. Então, quando os juristas fazem o documento, essa sensibilidade eles não terão. Então, é por isso, por exemplo, que alguém citou um Zé Teté. O Zé Teté, ele tem a arte, mas o jurídico ele não tem. Então, talvez falte, talvez tudo isso não teria acontecido. Primeiro, estamos na era do conhecimento. Então, é preciso que os dois lados, eles baixem a guarida para admitir, primeiro, que o artista que não sabe, ele vai ter que aprender. Ele vai ter que aprender, Zé. Então, você que vai para Recife direto, ganha projetos por lá, com seu boi campeão pernambucano várias vezes, você sabe do que eu estou dizendo. Ele vai ter que aprender. O seu boi teve que se adaptar para poder ganhar em Recife. Então, aqueles saltos do boi do caboclinho que a gente tem em Limoeiro, que é a coisa mais linda do mundo, em Recife vale quanto na pontuação? Zero. Então, para ganhar em Recife, ele teve que se adaptar e colocar outros personagens até conseguir ganhar. Então, o artista, sem fugir da origem, mas o salto não vale nada, que é a coisa mais linda do mundo, que só tem em Limoeiro, inclusive, esse salto. Isso. É o único no Brasil. O salto. Na verdade, eu sou um grande defensor, mas deixa eu só fazer justiça. Né? Não fui eu que propus, não. Na época, o vereador era Joãozinho, né? Daniel está aí na época, já estava, Zosmo estava aqui na época. Mas a gente fica como defensor, a gente defendeu que houvesse incentivo financeiro para a criação da Liga dos Bois, para manutenção e criação de um espaço. Inclusive, eu defendo que o Centro de Artesanato tenha um espaço só para uma exposição permanente dos bois, com os estandartes, que já passou de 12, ele falou um número maior ali, 15, 17, que eu nem sabia que já tinha tantos, com boi na frente, mas isso é uma coisa para se discutir depois. Mas o que eu quero concluir é o seguinte: primeiro que o artista ele tem que aprender a fazer. Tem que aprender. Marca aprendeu. Marca é uma das pessoas hoje, em Limoeiro, que mais sabe fazer projeto. Sabe mesmo. Rosa, minha esposa, aprendeu a fazer projeto. Nesse projeto agora, né, ele, Marco, Radamel, Neto. Teve um dia que eu amanheci no quarto, olhei de lado para a cama e disse: oxe, cadê minha mulher? Ela não dormiu em casa, eu fui para a cozinha, não tem café da manhã. Não está, não. Ela está onde? Estava fazendo projeto, amanheceu o dia ajudando quem não conhecia, não sabia fazer projeto. Então foram 40 e tantos projetos, 29, 27 foram aprovados, com gente que chegava lá só com um papel, e aí perguntava: você tem o quê? Eu tenho esse papel aqui. Teve um senhor da linha, que ele é inclusive da Umbanda, não lembro exatamente o nome dele, ele é cego. Ele chegou com um papel lá, né, da casa. Ele, coitado, não via, né? Ele pegou o papel em branco, o papel com o tempo ficou branco. Aí disse: mas é para fazer. Não tem como, tem coisas que não tem como inventar, como fazer, e não foi feito, né? Não foi feito. Mas, enfim, então, primeiro, essa meia-culpa, eu acho que o artista tem que aprender. Serve de lição também para todo mundo, para que o próximo a gente procure. Né? Se eu não sei,
mas alguém do meu grupo vai ter que aprender. Bota alguém. Ó, fulano, tem algum estudante no grupo? Tem algum universo? Sempre tem. Tu vai ter que aprender a fazer isso aí. Por isso as capacitações são importantes de serem feitas. Mas também houveram uma coisa que eu achei importante que Marco falou. Né? Na criação de uma comissão de audiovisual para avaliar, não tinha um da área de cinema para fazer a avaliação. Talvez isso é uma coisa a se pensar para o próximo. Não é? Não tinha. E não deveria ter nenhum que tivesse ligado com qualquer instituição aqui em Limoeiro. Meu companheiro, como é seu nome? Pablo. Ele tem ligação direta com a instituição Galpão das Artes, cujo que consta, inclusive, no Instagram dele, que me mandaram alguém daqui na hora, dizendo que tem uma função lá, tal, não sei o quê, no Galpão das Artes. Né? Não estou dizendo que houve preferência de um projeto ou outro, mas eu acho que a gente tem que fazer meia culpa. E uma terceira posição, Dodinha, que eu peço, é que tudo isso vai acabar quando a gente conseguir aproximar esse pessoal daqui, que tem muito mais, com esse pessoal que está aqui. Então, se a gente conseguir aproximar mais, ouvir mais, sentar mais perto, não sei como, você fez várias reuniões, mas talvez essa coisa de estar mais perto, né, entende? De chegar mais perto, de ir mais para a cultura, de conhecer mais de perto as pessoas, de ir para os terreiros, de ir para os bois, de ir conhecer, talvez isso ajude muito. Entende, vereador Zé, o que eu quero dizer? Porque quando a gente escuta mais, a gente aprende mais. Mas fica o aprendizado. Foi o primeiro, né? Fica o aprendizado, foi o primeiro. A primeira ali, Paulo Gustavo. E outra coisa, nem todo mundo podia ganhar. Não tem, é mesmo que você entrar num campeonato, e só vai ter um vencedor no campeonato, né? Onde o Palmeiras foi campeão, só tem um. Tem lá um bocado de time rodando, no fim um. Então era impossível que todos os projetos da cidade fossem contemplados. Impossível. Como não foram. Eu acho que fica... A mensagem que eu quero dizer é essa, né? Então, como eu falei, primeiro, parabenizar a Dodinha pela coragem de ter vindo, mesmo apesar de tudo, até, como ela fala, até de ameaça que recebeu, de ter vindo para cá e colocar a cara. Né? Se não vem, é pior. Se não vem, dá aquela ideia, né? Fugiu, errou, estava errada, veio. Com erros e acertos, foi feito. Assim foi feito, quem entrou com os recursos, não sei como é que está o processo, se já foram avaliados os recursos. Né? Alguns erros pessoais aconteceram, eu falo com relação à questão racial, que a cidade inteira comentou, né? Que é uma amiga particular minha, gosto demais, talvez, não sei, tenha errado algum motivo, não sei, gosto demais dela, inclusive teve na exposição, é uma das grandes artistas que a gente tem em Limoeiro, cada trabalho maravilhoso, né? Mas que sirva de lição para no próximo, na Audi Blanc que venha, na Paulo Gustavo que venha, se a gente deixar tudo mais claro, se a gente trouxer esse povo para dentro, juntar, Dodinha, vamos juntar esse povo, porque o artista, ele vive, ele quer o reconhecimento. Eu aposto com você agora, né? Se o reconhecimento para muitos artistas é melhor até do que o dinheiro no final da apresentação. Mas o dinheiro é necessário. Ninguém vive sem dinheiro. E hoje o dinheiro ele é disponibilizado por esses editais, que não tinha. No passado, quem começou a fazer teatro aqui, Marco sabe disso, era de porta em porta. Chegando na Carra Primô, me dá 50. Chegando, sei aonde, me dá tanto. Chega aqui na Câmara de Vereadores, né? Zós, me dá tanto. Né, Zé Nilton, me dá tanto aí. Hoje temos editais para concorrer e ganhar. E promover o seu projeto. Lembrando que esse dinheiro não é o dinheiro, vou dar o dinheiro. Não, é o dinheiro que tem que ser dado depois que você apresenta o projeto e faz bem feito. Então vamos, não sei se vocês concordam totalmente comigo, mas eu acho que a gente tem que partir para isso e juntar. Tá? Juntar a cultura, juntar a secretaria, juntar o Conselho de Cultura, botar na mesa, está errado o quê? Você quer o quê?
vamos discutir aqui. Porque é muito melhor discutir aqui do que a gente estar no rádio falando e não vir aqui. Não é? Obviamente, muitos não puderam vir porque estão trabalhando. Eu cito o caso, por exemplo, de Radamés, que foi, né, citado. Está dando aula no Ceru, não veio. Né? Tem outros e outros, acredito, né, que poderiam estar aqui, fariam os seus questionamentos, mas a explicação foi feita. Então, eu queria, né, mais uma vez parabenizar e desculpe que peguei muito tempo. Vereador Zé Nilton, fazer uso da palavra. Bem rápido, senhor presidente. Interino aí, que é o nosso amigo Neto Siqueiro, presidente Daniel, a secretária Dodinha, professor Fábio, doutor, vocês aqui presentes, os vereadores aqui. E primeiro parabenizar essa iniciativa, ter provocado essa audiência pública aqui. A gente, primeiro, pedir desculpa pelo atraso aí, a gente estava em outra missão, eu estava com minha equipe em outra missão, mas não poderia faltar essa audiência pública. Já faltei outras audiências públicas aqui, é bastante relevante, como um dos bancos da nossa cidade aqui, do Banco do Brasil, e não pude estar presente. Tinha sido solicitação minha, aprovada por essa casa, e eu não pude estar presente. Mas hoje, por mais dificuldade, serviço que a gente tinha, mas eu gostaria de estar aqui, porque quantas e quantas pessoas que teve seu projeto, não digo reprovado, mas que não conseguiu sua nota suficiente para estar colocado aqui, todos foram aprovados, embora que os outros ficaram na suplência. E muitos me procuraram. Eu, modesta parte, também sobre o Bloco do Zé, sobre 40 anos de tradição do São João da Coab, e achamos por bem a associação não fazer esse projeto para também concorrer. Deixem bem à vontade, para vocês ficarem à vontade. Parabenizar a forma que foi feita, aquelas pessoas que não sabiam fazer seu projeto, mas teve bastante gente, feita a esposa de Marco Sérgio, e quantas e quantas outras pessoas se propôs para fazer o projeto de cada um. Teve essa intenção boa e que a gente fica feliz, apesar de ser o primeiro projeto de Paulo Gustavo chegar em nossa cidade, que vai vir outros, mas que ninguém perdeu. Acredito que todo mundo lucrou. Vem lucrando, a experiência. No próximo ano que surgir novamente, vamos preparar as documentações todinhas, as provas concretas. O nosso amigo Zoso foi muito feliz nas colocações dele, que é totalmente diferente o que o jurídico pensa, o que o artista pensa. Então, isso aí não tenho dúvida nenhuma, que todos lucraram, todos aprenderam. Então, a gente saio daqui, que eu vou sair daqui. Apesar de ter chegado atrasado, também vou sair, que eu estou com outro compromisso no Recife. Eu tenho que estar lá às 14h com Carlos, com Carlos Braga, que a gente vai discutir sobre uma cozinha popular em nosso município, já que Bom Jardim teve, Passira, e a governadora sinalizou para a gente fazer aqui em Limoeiro 300 jantas aqui para o povo carente. Então, a gente está com essa reunião marcada lá, vamos correr atrás de coisas boas para o nosso município. Então, vou sair daqui, mas tranquilo e consciente, que ninguém perdeu nada, só pegou experiência, tranquilo que acertou, tanto a secretaria como vocês acertaram. Espero que no próximo ano, também a Associação da Coab venha se enquadrar, que também faça seu projeto para ali, que é merecedor, 40 anos de São João da Coab, vai para o 11º desfile do Bloco do Zé. Então, tudo isso é cultura, tudo isso é levar para a nossa cidade. E que venham as coisas boas a acontecer em nosso município, que, sem dúvida nenhuma, nós estamos torcendo por isso, que as coisas boas aconteçam em nosso município. Então, parabenizar todos os artistas, o que eu vi, a forma de se expressar aqui, não teve nada
anotado para dar seu discurso, mas sim, sai do fundo do coração de cada um. Isso é a realidade, isso é a prova de quem gosta de Limoeiro, quem defende seus projetos, quem defende seus ideais. Então, parabéns, toda a comissão, aquele que sinalizou, pediu essa audiência pública, parabenizar toda a equipe do prefeito Orlando Jorge e parabenizar todos os artistas e também os vereadores também. Outros tinham seus compromissos, mas justamente esses que estavam aqui, estavam bem atentos na conversa, nas colocações de cada um, e que vem acertando, e que vem as outras audiências públicas, presidente, para a gente discutir o interesse do nosso município. Então, obrigado por tudo. Vereador Robertinho Galvão. Gente, pelo avançar da hora, eu vou pedir permissão de fazer dispensas, Neto e Daniel, na formalidade das saudações, mas não poderia deixar de saudar Dolores Carmen, professor Fábio André, todos que fazem a cultura aqui no nosso Limoeiro, essa nova realidade da Secretaria de Cultura, saudar todos os funcionários aqui, os companheiros vereadores, né, todos os fazedores resistentes da cultura e das tradições, sejam todos bem-vindos a essa casa legislativa. Gente, sem dúvida, nós estamos vivendo um período muito importante, onde os entes federativos, ou seja, a União, os estados, os municípios, eles vêm trabalhando o fomento e desenvolvimento para as políticas públicas, e principalmente políticas públicas que são derivadas das entidades, né, do terceiro setor, ou seja, as ONGs, associações, institutos, as agremiações, porque o terceiro setor, ele alcança, Neto, setores da sociedade que o poder público não consegue alcançar sozinho. E a gente não consegue, seus Osmo, depois de uma pandemia dessa, governar sozinho. Então, essas entidades têm uma importância muito grande para a coletividade, né? Essas entidades que prestam esses serviços de cunho coletivo para muita gente. Então, é muito importante esse reconhecimento, né? Essa valorização às políticas públicas. Eu entendo e observo também que a Lei Complementar 195 de 2022, né, popularmente conhecida como a Lei Paulo Gustavo, ela veio valorizar e reconhecer aqueles fazedores de cultura que não fazem a política nua e crua, mas que fazem aquela cultura atrelada a muitos outros segmentos da sociedade, como é a educação, como na questão social. A gente observa que a cultura também é uma importante ferramenta de inclusão social, de combate à ociosidade, de inserção das pessoas na sociedade. A gente observa também que é necessário que a cultura ela possa vir atrelada à saúde, haja vista que os grandes desafios, Dodinha, nesse período pós-pandemia, atrelado pelo Ministério da Saúde, foi a questão da saúde mental, e a gente observa que muitos grupos aqui em Limoeiro também pregam, né, e vivem essa realidade. Então, é mais do que necessário que a gente possa reconhecer que essa lei ela veio para adequar essas pessoas que fazem uma cultura, né, de maneira multidisciplinar. Eu entendo também que muita gente se fala, né, em respirar cultura, mas a gente não só respira cultura no Carnaval, ou no São João, ou no Natal. É necessário respirar cultura o tempo todo. Quem precisa respirar, ela se respira o tempo todo. E a gente observa que essa lei ela veio para abraçar essas pessoas, né, que não fazem só a cultura de maneira remunerada, mas faz aquela cultura que impacta na vida das pessoas, que o interesse coletivo está em cima do interesse individual. Então, a gente entende essa realidade da lei Paulo Gustavo, porque foi justamente para alcançar e abraçar essas pessoas. Dizer também que eu me sensibilizei e prestei atenção em algumas das falas que foi feita aqui pelo plenário. É muito importante a audiência pública, eu sempre entendo que é a principal cerimônia que essa casa possa oferecer, professor Fábio, a audiência pública, porque ela dá uma condição de paridade da sociedade civil, vereador Marcos, com o poder público, né, de poder ouvir, como Vossa Excelência mesmo falou, ouvindo as pessoas nós acertamos mais. E eu ouvi o posicionamento de Marcos e também de Coyote, e eu queria até partir em defesa, tanto do Poder Executivo como também dessa casa, que a Lei Complementar 195, ela quem dirimiu todos os requisitos, né? E a lei que nós aprovamos aqui, o projeto de lei 115/2023, ela nada mais foi do que uma adequação a essa lei federal.
E nós não tínhamos competência legislativa de fazermos aqui novas mudanças. A gente entende a questão que foi tocada aqui, Marcos, muito importante por vossa pessoa, da questão do bom senso, né, daquela pessoa que não tem um grau de instrução. Mas a gente aqui na Câmara e também o Poder Executivo, ele não tinha competência legislativa de fazer essas adequações. No fim, eu quero também agradecer, enaltecer, eu acho que a coragem de todos que fazem a Secretaria de Cultura por essa transparência. Eu acho que isso faz parte dessa nova política, dessa nova sociedade, não é? E é necessário, sim, que nós possamos abrir esse diálogo para fortalecer, capacitar as pessoas e que possam, assim, participar com mais maestria desses projetos, né, nesses editais, que vai ser um futuro muito constante, né, no poder público. Então, é necessário que nós possamos nos adequar a essas situações, que, como já falei, vai ser uma constância, né? Então, eu agradeço pela participação, né, pela essa oportunidade, e mais uma vez eu me coloco à disposição de todos. Obrigado. Finalizada a fala dos vereadores, eu queria novamente dar a oportunidade, se a secretária quiser falar alguma coisa a mais. Pablo também foi citado e compôs a mesa aqui um breve momento. Fábio, Marcelo, a palavra está facultada a vocês. Pablo, por favor, venha para cá. Posso falar aqui? Respeitosamente à indagação do senhor vereador e ao questionamento de Marcos, né, que foi muito bem na fala, na explanação, eu aprendi na Umbanda que a gente não erra, a gente busca procurar os pontos de melhoramento, né? Então, obviamente, que tem pontos de melhoramento que a gente vai em busca, com certeza. No entanto, eu tenho experiência no audiovisual, eu sou fundador do canal Tapacurá, em Vitória de Santo Antão, é um canal de audiovisual premiado, respeitado. Fui fundador em 2016, onde desenvolvi diversas atividades como ator e produtor de cinema. Tá? Podem pesquisar o canal Tapacurá, YouTube, Instagram. É um canal bem estabelecido, que hoje não faço mais parte, mas meus amigos Arthur Carvalho e Duval Cristóvão tocam o barco de maneira muito sincera. E sou produtor executivo do Cine Clube Tabocas, que é um cineclube muito bom, expoente, em Vitória de Santo Antão. Eu atuo na Zona da Mata como um todo, em diversas linguagens artísticas, né? Então, a nossa equipe técnica da comissão, ela é uma equipe multidisciplinar, que tem capacidade de avaliar projetos nos mais diversos segmentos. A exemplo do nosso querido Elinildo Marinho, que é um dos grandes avaliadores de projetos do Brasil, que foi selecionado em primeiro lugar pelo Ministério da Cultura para avaliar projetos no último edital que foi posto. Então, a gente realmente tem uma comissão robusta, mas que precisa melhorar, e a gente entende que isso é um ponto de melhoramento, e, obviamente, se essa comissão voltar a atuar em Limoeiro, que pode ser que não atue, a gente vai poder conversar melhor sobre esses aspectos. Sobre a questão de fazer parte do Galpão das Artes, sim, sou membro, sou técnico em projetos do Galpão das Artes, com muita honra, com muito orgulho, é uma instituição respeitadíssima. No entanto, volto a repetir, o Galpão das Artes, com 23 anos de história, decidiu não participar do processo. O Galpão não colocou nenhum projeto, e nenhum membro do Galpão das Artes colocou nenhum projeto, porque realmente, caso assim fizesse, seria estranho eu, como comissão, avaliá-los, né? Então, preciso repetir isso aí, porque eu acho que foi um dos pontos de mais transparência que a gente teve aqui na execução da Lei Paulo Gustavo. E é isso, né? Obrigado pelo direito de resposta e vamos seguindo. Obrigado. Já que os convidados estão satisfeitos, obrigado, Pablo. Minha gente, eu queria finalizar dizendo que a intenção dessa solicitação foi justamente isso que a gente fez aqui. Era para que a gente pudesse esclarecer esses pontos, conforme alguns vereadores falaram, acho que 10 dias, 15 dias na rádio, a secretária indo se defender, a gente recebendo mensagens de WhatsApp. Como eu falei no começo, eu ganhei e fulano ganhou. Eu não ganhei e fulano ganhou. Aí perguntava para mim o porquê. Eu dizia, eu não sei. Né? Então, foi importante esse momento para que fosse esclarecido, mostrado todos os pontos.
Fica aqui uma sugestão minha, até acompanhando um pouco da palavra do vereador Marco Sérgio, até cochichei aqui com os companheiros durante as falas, que o que a gente percebe na realidade é que existe ainda uma cultura de informalidade, né? O vereador Marco Sérgio disse que, e eu compartilho também novamente com a fala dele, que a gente é acostumado aquela pessoal sair na rua pedindo, sair na rua, hoje já pede um pix, hoje chega a mensagem, ajuda meu boi, faz um pix, ajuda aquilo, faz um pix, né? Eu disse até aqui a Fábio e a Marcelo que aquela agremiação, aquela pessoa que fez cultura, em algum momento de alguma gestão, foi contemplada com a subvenção, ela teve que se formalizar, porque o próprio Instituto da Subvenção exige que você preste conta, tenha documentação em dia. Mas quem não, nunca fez, continuava nessa informalidade, no pedir ajuda. E hoje a gente vem para uma parte mais rígida, conforme foi demonstrado, editais, exigências jurídicas, né? Marcelo falou muito bem disso, mas também tem um sentimento de quem faz a cultura. Então, a sugestão que fica é que, eu até comentei aqui também, que pudesse ser criado, talvez, ou pensado sobre isso, de um gabinete permanente, de ajudar a acabar com essa informalidade. Foi o primeiro projeto, Fabrando aqui me confessou que não tem previsão de uma lei Paulo Gustavo ainda para o ano que vem, mas já tem uma garantia da Aldir Blanc no primeiro semestre. Então, novamente, vai vir essa necessidade, né, de quem faz cultura, está com seu projeto pronto, está com sua documentação em dia. Então, que a gente não espere só para a publicação do edital e ser essa correria da esposa do vereador, está virando noite fazendo projeto, né? Que isso possa ser feito de antes. Deixa só um minuto, vereador. Claro. Então, veja, para todos os artistas, os tempos, felizmente, são outros. Não é? O Ministério da Cultura voltou, Lula voltou, a cultura passou um período de idade das trevas durante 4 anos. Quem fazia cultura no governo anterior foi marginalizado publicamente. Então, eu ouvi discurso anterior dizendo que negro deveria ser pesado por arroba. Então, quem fazia cultura no governo anterior era o marginal, era o viado, era o maconheiro, era o da esquerda que não serve para estar na sociedade, era o catimbozeiro. Então, houve uma marginalização por 4 anos e que muitos ainda pensam assim. Então, isso só vai, de fato, como as políticas públicas voltaram com força, Dodinha. Então, os tempos mudaram e é preciso que todos, eu digo todos, incluindo o legislativo, incluindo o executivo, incluindo os artistas, todos se adaptam a essa mudança. Eu lembro no primeiro mandato, numa primeira reunião que eu tive aqui, que eu defendia o como é que chama? Estatuto da Cultura, não, esqueci o termo, que foi feito por vários meses. O Plano Municipal de Cultura, pronto. Que tinha gente dizendo, a cultura é só o carnaval, é só o São João, e não é. Cultura é isso aí, é o ano inteiro. Cultura movimenta, mais ou menos, me corrija se eu estiver errado, 3 a 4% do PIB nacional, não é isso? Então é dinheiro, é economia criativa. Eu vi ontem, não sei se alguém viu, eu postei na minha rede social, a capivara que Emmanuel Sacramento faz, que inclusive a gente tornou o animal símbolo de Moeiro, que muita gente me questiona, é economia, é o que se chama hoje de economia criativa. Rende dinheiro para o artesão. Vai render dinheiro na Casa da Cultura quando quem fizer uma camisa. O boi de caboclinho vai gerar dinheiro para o camarada que vier de fora, vai querer lembrar uma lembrança, levar uma lembrança, porque ele Moeiro é a terra do boi de caboclinho. Então, esse tipo de cultura, de economia, essa economia criativa, então envolve uma série de coisas e muito dinheiro se pode gerar. Mas as pessoas têm que abrir a mente para isso. Todo mundo tem que abrir a mente para a cultura. Não como carnaval na rua, o São João na rua. É o ano inteiro, Robertinho.
Quem faz cultura faz o ano. Quem faz cultura. Existe uma diferença entre quem faz cultura e quem faz festa. Quem faz cultura faz o ano inteiro. Então, esse é um trabalho árduo, tem que ser feito, e é feito seriamente em quem está à frente da política do governo, da secretaria, e dos artistas, no sentido de união e de cobrança mesmo. Né? Então, desculpa aí, porque quando fala em cultura, parece que se empolga um pouco. Obrigado, professor. Mas é isso, gente. Eu acho que fica essa sugestão de que possa ser criado, talvez, aí um gabinete permanente para que, ao longo do ano, esses processos com quem faz cultura seja trabalhado, que essa informalidade possa, de fato, acabar. Como o vereador Marco Sérgio disse, contínuo, né? É o ano todo. Já vem aí a Lei Aldir Blanc, né, professor? No primeiro semestre do ano que vem. Talvez vamos torcer para que venha no segundo semestre novamente a Lei Paulo Gustavo, porque é uma forma de incentivar. Aquele que tirou 8,1 perdeu para quem tirou 8,2, possa pegar seu projeto, possa ver o que foi que eu errei, o que é que eu posso melhorar, o que é que eu posso desenvolver com a atividade que eu faço, para que seja contemplado. Então, infelizmente, é pouco dinheiro para muita gente. Limoeiro é muito rico de cultura. Limoeiro tem um leque muito grande de atividades culturais e o dinheiro que vem é pouco. Então é uma disputa grande, uma disputa sadia, né? E que possa ter esse gabinete, possa ter esse suporte jurídico, esse suporte de Pablo com a equipe dele, né? Uma parte mais técnica, e que a gente possa, ao longo do ano que vem, melhorar bastante esse contato entre secretaria, jurídico, a parte técnica e quem faz cultura em Limoeiro, e a gente possa, ano que vem, poder prestigiar mais pessoas, né, e mais grupos culturais possível. Agradeço a presença, antes de passar a palavra ao presidente, pelo encerrar, né, de vocês, da secretária, de Marcelo, professor, vereador Zós, vereador Marco Sérgio, vereador Robertinho, vereador Zé já saiu, né, da equipe daqui presente, todo mundo que faz cultura, assessores, e de minha parte, presidente, eu estou satisfeito. Passo a palavra para Vossa Excelência para que possa falar suas palavras finais e encerrar a sessão. Eu também quero dizer que estou satisfeito com a presença da secretária e toda a sua equipe. Dizer que fomos muito cobrados em relação ao projeto, né, a Lei Paulo Gustavo, onde recebemos inúmeras ligações, mensagens, e é importante ouvir os dois lados. Isso aí faz parte da democracia, é um direito nosso e da população também que reclama e que muitas vezes é falta de informação, é falta de organização, é falta de se adequar aos projetos. O que nós não podemos aceitar é a discriminação, é a imparcialidade, e temos que ouvir para saber se realmente existe ou não existe. Então, ficou muito claro aqui a sua busca em fazer as coisas da maneira que a lei pede. Dizer também que já somos recordistas em audiências públicas, à frente aqui do Poder Legislativo, sempre abrindo as portas desta casa para a sociedade que queira fazer suas colocações, suas reclamações, suas reivindicações, e em todos os setores. Agradecer a presença, né, a participação de todos, e encerrar mais uma audiência pública onde se falou da Lei Paulo Gustavo e da Cultura de Limoeiro. Obrigado a todos. Tenham um bom dia.